Bom dia pessoal, bom dia maker. Sejam bem-vindos a mais uma live do Fábrica de Gênios, né? Aqui no semana Fábrica de Gênios em Casa 2. É, Altami tá, tá dando para escutar tá o áudio aí de boa. Tá saindo o áudio aí de boa? Altami, qualquer coisa me manda aqui no comentário aí, pessoal. Tivesse tão de boa o áudio, bom, tudo ok, né? Beleza, Então, só sejam bem-vindos aí. Mais uma vez, né, aqui no nosso nas nossas lives aqui no Fábrica de gente Estou vendo que pessoal tá entrando aí. Uh, hoje a gente tem uma live muito, muito massa. O professor André, mais uma vez, tá obrigado por ter aceitado o convite. Nada, disposição. O Professor André, que é professor do Senac, também tem um projeto chamado Django Pro, né? Todos ele vai falar um pouco mais detalhes para vocês sobre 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 o Django Pro mais detalhes a gente vai estar também botando aqui o, o link né do, do Django Pro para vocês aqui na as descrições do, da live mas o papo aqui é sobre APIs né APIs com Python e Django pessoal quem não conhece APIs o que é para que serve Hoje vocês vão ver um pouquinho sobre isso, como é que a gente desenvolve esse rapaz, né, aqui no com Python e Django e principalmente algumas dicas bem, bem, não vou nem falar essenciais, né? Vou falar é, o que é, é primordiais, esse, né? Primordiais, né? né? <risos> <risos> primordiais que com você. você deve deve no mínimo saber, né? Antes de, de começar a trabalhar é, com o desenvolvimento delas usando aqui a linguagem Python e Django. Ah, aliás, qualquer linguagem, né? Que eu, o André vai falar um pouco sobre documentação. Ah, e de fato, a gente vai botar a mão na massa. É, eu já preparei minha máquina aqui, já estou com o PyCharm é, aberto, já estou com o terminal. Vou estar acompanhando aqui. Caso vocês queiram é, também. Fazerem aí de casa, não dá certo, André? Deles fazerem de lá também? Dá sim, cara. Eu acho que dá sim. É, talvez não, não vá ter tempo para me acompanhar ali, caso dê alguma coisa errada e tal. Mas ele pode pode seguir sim. Mas assim, eu geralmente aconselho o cara a acompanhar, prestar atenção, entender bem o que tem aqui e depois rever fazendo, né? Nossa. Porque aí, agora, como eu vou estar tá explicando e tudo aqui, é melhor para ele captar ali a mensagem e depois quando ele tiver. Na mão da massa ele consegue é, lembrar de algumas coisas, entendeu? Que é melhor agora. Aí a gente mal começou a live já surgiu uma pergunta aqui: é... Cadê o chapéu do professor André? <laughs> Quem é que tá aí? É o Ivan, né? É. <laughs> pô. Eu guardei ele ali, mas eu pensei em botar ele de novo. O negócio que hoje o fone aqui não tá ajudando, né? <laughs> André, eu passo a palavra pra ti aí. Pessoal, se divirtam é... e fique em casa, Maker. Valeu, Arthur. Obrigado. O chapéu não vai dar hoje, Ivan. Eu sei que você gostou ontem, mas não, não vai ter chapéu hoje não, tá? O fone não deixou aqui, beleza? E obrigado, pessoal, por, por terem vindo mais uma vez né, nessa segunda edição da, da semana né, Fique em Casa, Maker. E hoje a gente vai fazer de novo um hands como da última vez, foi mão na massa. Né? Só que hoje vai ser focado em APIs, tá? Em APIs. E eu quero falar algumas coisas iniciais sobre APIs. E assim, uh, eu não vou nessa live aqui te tornar um fazedor de API ip mega top, não, entendeu? Uh, o que eu quero com essa com essa live aqui é deixar ali a sementinha para você poder entender uh, o que é uma API, como começar, a importância dela e tal, né? Hoje, uh, hoje uh, o desenvolvimento moderno, contemporâneo de software, sei lá, se a gente pode utilizar isso, é, o, a galera usa muito APIs para fazer o seu software. Tá? E aí eu vou tentar passar para vocês a ideia, por que está tendo esse boom com a criação de APIs, e realmente o que, que é o, os prós e os contras de sair. Né? Que realmente uh, se a gente pôr na balança tudo, qualquer decisão, tudo que você fizer na vida vai ter um, um preço a pagar, vai ter uma coisa boa sim que vai ter, mas realmente vai vir outras coisas que talvez não sejam muito bom com isso, tá? E aí a gente vai tentar discutir isso aqui. Uh, vocês podem é, já ir comentando aí, fazendo perguntas e tal, que o Arthur vai me passar aqui, vai acompanhar e passar isso aí pra gente, beleza? Então vamos lá, eu quero começar falando sobre APIs, que assim, uh, como eu sou além de programador, eu trabalho realmente programando todos os dias, é, para alguns clientes mesmo de uma mini empresa que eu tenho, é, e o que que acontece? E também dou aula, né? Dou aula no Senai e em outros locais também. Eu vejo às vezes que os alunos pensam que a API é uma coisa nova, é uma coisa que surgiu um, dois, três anos atrás aí. Só que API, cara, existe desde os primórdios do tempo, dos tempos, tá? Desde quando inventaram o sistema operacional, que inventaram a capacidade de você criar um programa para aquele sistema operacional que existe API, ok? Agora, como a gente conhece as APIs de hoje, né, que eu também chamo de web APIs é que foi um pouco diferente, foi o que foi evoluído. Mas a API, basicamente, como a, a tradução do. É, API é uma sigla, né, que é Application Programming Interface, que, se a gente traduzir no literal e para português, é uma interface de programação, né, vamos dizer assim. Basicamente, a API ela serve para que um software se comunique com o outro. Quando a gente faz um software, como a gente está acostumado a fazer, a gente faz nosso software para se comunicar com o usuário final. O usuário final é quem vai interagir com o software. As APIs, basicamente, são feitas para um software se comunicar com outro software. Entendeu? Então, basicamente, é isso que é uma API. E uh, então não é de agora, tá? Não é de agora. Já existem até uns conceitos bem, vamos dizer assim hoje que está bem forte, como o lance do microserviço, né, que nada mais é do que uma, uma arquitetura que recebeu um novo nome. Por exemplo, SOAP, para mim, é a mesma coisa do microserviço. Porém, claro que depois da tese do Roy Field, se não me engano, é, a microserviço, o API, teve uma outra conceituação ali, né? Houve uma, uma vamos dizer assim, um upgrade na conceituação, nos termos e em algumas nuances, como por exemplo as constantes, né, que é muito importante. Beleza? Então, explicado o que é uma API, desde quando ela existe e tal, nós vamos agora partir para as APIs, as web APIs. As web APIs, basicamente, a diferença dela para uma API, é que a Web API ela vai ser sempre utilizada desenvolvida em cima do protocolo HTTP, tá? Que é o protocolo de comunicação da internet, OK? Todo site, todo endereço da internet, uh, a comunicação é feita entre a máquina cliente do usuário e o teu site, teu sistema web, teu servidor via protocolo HTTP. Beleza? Então, isso é a Web API. Então, o que que acontece? As Web API, as Web APIs, elas têm Uh, algumas características que foi é, discutida, foi sugerida pelo um, por um dos caras que, inclusive, são, vamos dizer assim, um dos caras que é arquiteto do protocolo HTTP, que é o Roy Field, né? Eu acho que é esse o nome, se eu tiver enganado vocês, depois procurei, me perdoem, mas eu acho que é esse. Então, o que, que acontece? Na tese de doutorado do cara, né, ele falava que o protocolo HTTP é subutilizado. Tá? É subutilizado. O protocolo é bastante, bastante completo, bastante complexo e é subutilizado. Basicamente, quem já é programador web aí, é, conhece dois, proto dois métodos, né? duas formas de comunicação na web que é através de um formulário da página, né? Através de um formulário HTML, conhece dois tipos de comunicação, que é a comunicação GET e a comunicação POST. Que por muito tempo as pessoas achavam que só, alguns programadores achavam que só tinha esses dois métodos, né? GET e POST. Inclusive um tempo desse eu tive uma uma discussão, vamos dizer assim, uma discussão saudável entre um comigo e um colega programador, e que ele realmente é, reconheceu, dizendo que na cabeça dele só tinha esses dois protocolos, esses dois é, verbos, né, esses dois métodos, get e push. Porém, eu fui lá na documentação, né, que é uma documentação bastante técnica, a RFC do HTTP, está aí no, no site do I3E, né, você pode dar uma olhada lá. E cara, ela tem vários métodos. Tem o get, o post, o put, o update, o PET né? Enfim. Então, o que que é as constrantes? O que que Roy Field é, defendeu na tese de doutorado dele? Que a gente precisa utilizar o protocolo HTTP de acordo com o RFC é, determina. Ou seja, quando for get, usar get, cara. Quando for um post, usar post, que é para criar alguma. A gente vai ver alguns termos sobre isso aqui. Tá? que é para criar um objeto novo lá. Quando for para atualizar, como era feito no passado, era feito também um post, tá? Mas aí com a, essas constantes que Roy Field defende na tese de doutorado dele, ele diz, cara, é para atualizar um objeto existente, é, então use put, que é o método correto do HTTP para fazer isso, tá? E tem outros métodos aí, como readers, o options, enfim a gente não vai entrar no, no detalhe de cada um desses métodos. Mas o que eu estou querendo deixar claro para vocês aqui é que API é um negócio das antigas, existe há muito tempo, tá? E o que a gente tem atualmente é uma conceituação nova e uma forma nova de utilizar as APIs, que é em cima do protocolo HTTP, tá? E uma coisa importante para caramba, se você está pensando em criar a sua API agora, é, eu li isso uma vez, cara, num, é, num blog post do GitHub, se não me engano, né? Da galera do GitHub. E uma coisa que ele falava lá que eu acho fundamental é, antes de você criar sua API, tente primeiro consumir uma API de terceiro, tá? Por que que isso é importante? Porque, uma, você vai entender o fluxo, tá? a importância de fato de dessa API ser bem documentada, nós vamos já falar sobre documentação, a importância dessa API realmente de fato está utilizando os métodos adequados para cada ação, tá? Porque aí quando você começa a utilizar uma API bem desenhada, uma API bem projetada como a própria API do pessoal do GitHub, você começa a, a vamos fazer assim, a, a, a internalizar a importância de ter uma boa API projetada, tá? E essa live não tem como objetivo ensinar a super IP mega mais top das galáxias API, mas é justamente introduzir esses conceitos para vocês aqui, para que vocês possam ir atrás desse material, né? E assim, eu combinei com o Arthur sobre, antes da gente entrar aqui na mão na massa, uh, sobre como fazer isso aqui, e eu sugeri ele que a gente fizesse um negócio baby step, tá? um negócio assim que além dessa explicação que eu acabei de ter aqui uh, um negócio acompanhando a documentação tá porque eu não sei se, se você já viu por aí algum meme uh, dos caras que quer aprender a, uma linguagem de programação nova um framework novo e tenta fazer de qualquer jeito não tá nem aí para a documentação por exemplo procura em tudo enquanto é de lugar que existe na internet mas não procura nunca na documentação Tá? É, a maioria de, de, das pessoas de, dos programadores, sei lá, é, alguns que estão iniciando, não sei, eu percebo isso entre, uh, entre algumas pessoas que eu convivo, aluno e tal, que é normal uh, às vezes você não sabe onde encontrar nada isso dentro da documentação. E uma outra coisa que eu comentei com o Arthur também é que a documentação às vezes ela assusta, porque ela só tem pequenos trechos de código espalhado, né? É, numa página lá tem vários trechos de código explicando o que você quer fazer. Porém, a, a dificuldade depois está em pegar esse trecho de código e juntar ele com, é, com o que tu tem no teu projeto, tá? E o que nós vamos fazer aqui é justamente um baby step com a documentação e eu vou explicar um pouco sobre isso, a importância de você utilizar a documentação, tá? Então Tenha em mente, procure a documentação. Se você vai usar uma API, utilize a documentação da API. É o melhor local que você tem para poder é, saber como fazer as coisas. Você está aprendendo uma linguagem de programação nova? Cara, veja a documentação. Eu sugiro, até inclusive, que você, antes de qualquer coisa, uh, leia lá e faça aquele tutorial básico da, da documentação, que a maioria das linguagens tem um tutorial básico ali. Tá? Isso vai te, te, te ajudar a pegar ali o gostinho, a ver, porque aquela, aquele tutorial básico ele vai te ensinar ali o que ele acha importante tu aprender naquele momento, entendeu? Como se fosse uma lista da coisa. Então, faça isso, faça aquele tutorial básico da linguagem, da do framework, enfim, da biblioteca que você está aprendendo. Isso é muito importante, tá? É, eu vou compartilhar agora a minha tela, Arthur, para me poder um mostrar momento. a documentação aqui da das ferramentas que a gente vai utilizar e começar a criar o projeto e instalar as coisas. Beleza? Pronto. Então vou compartilhar aqui. Ah... Uh... À medida que eu vou utilizando, tu vai dizendo as versões e tudo mais das ferramentas, tá? O pessoal que for acompanhar, tá beleza. instalar tá e tal, bom. direitinho. Aham, tá beleza. Vou pegando os links e botando aqui no, no, no chat. Tá jóia. Pronto, minha tela tá compartilhada aí? Tá. Beleza. A minha câmera ainda aparece ou. Hum, não, tá só a tua tela mesmo. Pronto, beleza. Então tá. É, ok. Pode botar um vou botar o chapéu e ficar de boa. Ah, <laughs> <laughs> é, tá beleza. Vamos lá. Então é o seguinte, ó. A primeira. Ó, obviamente a gente vai construir uma API utilizando Django, né? É minha expertise, Python e Django. Então. Eu conheço outras stack, outras linguagens, mas se você me der a opção de escolher com qual tecnologia eu trabalhar em um projeto, eu vou escolher Python e Django, tá? Isso é, é fato, beleza? Então, vamos focar nisso aqui, então vamos lá. A primeira coisa está aqui, ó: a, o site da, da linguagem, tá? Que é Python. Atualmente, eu acho que Python está na versão 3.8, cara, tá? 3.8 e já deve estar tá quase saindo aí, ó. Tá em beta 3.9, tá? Agora sim, eu, eu, euzinho aqui, o André, eu gosto de, de trabalhar sempre uma versão atrás, beleza? Eu não vejo problema nisso, tipo, tá na 3.8 rodando, tá? Beleza, eu gosto de trabalhar na 3.7, beleza? E quando surgir a 3.9, eu vou lá e atualizo para 3.8 e por aí vai. Tá? É uma questão minha, eu sou bastante conservador nesse sentido aí, não tanto para trabalhar com a versão 2 né, ou 3, a não ser que seja um projeto realmente muito antigo, mas eu gosto de estar ali sempre uma versão atrás por questão de compatibilidade, de familiarização, enfim. Tá? E aqui, cara, ó, se você entrar no site aqui, você tem várias referências para documentação. Você tem aqui em cima no menu, tem aqui, ó, em um outro menu aqui embaixo, tem um menu aqui em cima, um menu aqui. Ah, então é muito importante. Quando você vem nesse menu aqui, dessa segunda barra, ele abre um dropdown e diz assim, cara, tu quer a documentação de quem? Do Python 3, ponto alguma coisa ou do 2? Ah, ó, eu quero do 3, né? Então eu clico aqui e aí você vem. É isso aqui que eu tô falando. ó Tutorial, comece aqui, velho. Tá? Então, se você está aprendendo Python sozinho, através de curso, alguma coisa assim, eu sugiro muito que você venha para cá e dá uma olhada. É nesse, nessa parte aqui do tutorial, tá? E o que tem uma coisa bacana aqui depois é que você tem, por exemplo, a referência, né? A, a, a biblioteca padrão do, do é, da linguagem, tá? Ele até brinca aqui, ó, mantenha isso aqui debaixo do seu travesseiro, tá? Porque realmente no teu dia a dia você vai precisar de muita coisa que tem na biblioteca padrão é, do da linguagem, né? Então, beleza. Oh, então, se você vai começar com Python, tá aqui, beleza? Ele já te dá aqui um tutorial bacana. Claro que aqui uh, tem bastante coisa, então se você for querer estudar todo esse material aqui, é, você vai ter que levar um pouco de tempo realmente, mas eu sugiro você é, se importar inicialmente ali com é, estrutura de controle, loops, variáveis, né, estrutura de dados essa coisa mais fundamental ali, funções built-ins, internas, enfim. Eu sugiro você partir para cima, cima desse, dessa parte aí. Usar a lib de terceiro, fazer a importação de de, alguma, de algum recurso para o contexto do teu programa e por aí vai. Tá? É, então, o próximo a próxima tecnologia que a gente vai usar, a próxima lib, é, obviamente, o Django. Né? Então, o Django está na versão 3.0.5. Eu estou usando essa versão aqui, apesar de eu falar que eu gosto de ficar uma é uma versão atrás, mas uh, já faz um tempo que essa versão foi lançada. Então eu comecei um projeto há uns quatro meses atrás, aí já comecei com ela, tá? Mas realmente eu não estou encontrando dificuldade nenhuma, até porque é, a gente sabe que o versionamento semântico, né? Tanto Python quanto Django usa o versionamento semântico e tipo a coisa só corre o risco de quebrar quando esse número, primeiro número aqui, muda, tá? De 3 para 4. Aí, muito provavelmente, alguma coisa que você está utilizando pode ser que não funcione mais, tá? A documentação do Django também está aqui, ok? É, eu vim direto para a documentação, ó, clicando aqui em cima do menu. E aqui, ele te traz também para cá, cara, ó, Primeiros passos, tá? Aí, ele te dá uma ideia aqui, uma dica, tá? Faça aqui o tutorial, parte 1, um, parte 2, parte 3, Entenda isso aqui, cara. Entenda isso aqui para depois você realmente partir para cima, para uma outra coisa. Isso aqui é fundamental mesmo. Tá aqui, ó, a... tutoriais avançados, né? Como você escrever aplicações de que são reutilizáveis e tal. Enfim, é bem interessante mesmo aí. Voltando aqui na página principal, você tem aqui, ó, Get Starters também, que aqui ele vai te dar uma um tutorialzinho também de como fazer uma aplicação com o Django, tá? Além de outras coisas aí. Beleza? Uh, a próxima lib é o Django REST Framework. Uh, o Django REST Framework, cara, é um framework em cima do framework Django. Basicamente isso, tá? É, você não tem como utilizar o Django REST Framework sem o Django. Você não tem como utilizar ele sozinho, tá? Mas é possível você utilizar o Django... Sem o Django Rest Framework. Inclusive, você pode fazer uma API utilizando só o Django, tá? Só os recursos que o Django tem e Python. Porque trocando em miúdo, assim, eu, eu espero que depois eu não tenha aí um. É, não me joguem pedra por isso, mas basicamente uma API é você serializar e desterializar objetos primitivos, tá? É, isso é um resumão bem, bem grosso mesmo, entendeu? Então, tipo assim, o que é serializar e deserializar um objeto primitivo? Primeiro, objeto primitivo é o quê? Um objeto que a linguagem e o framework que você está trabalhando entende. Tá? Ou seja, quando eu crio uma classe de modelo do Django, é um objeto primitivo do Django. Por quê? Só o Django entende aquele negócio ali. Quando eu crio uma lista Python, é um objeto primitivo do Python. Por quê? Só o Python entende aquele negócio ali. Ou outras libs que trabalham são escritas na linguagem Python, tá? Isso é um conceito meu, cara. É, eu realmente não lembro de ter visto isso em algum outro lugar. Se tem aí, eu não sei. Enfim. Mas eu também eu tenho isso como uma verdade para mim, tá? Então, o que, é que acontece? A serialização e deserialização desses objetos primitivos é basicamente você desmontar, tirar esse objeto de um de, de um estado que ele está transformar ele num outro estado para que ele possa ser transportado via um canal ali um canal específico no nosso caso a rede e uh, de uma forma que o outro lado lá saiba montar receber e trabalhar com o tipo primitivo dele tá então é por isso que uma API é legal e as web APIs é fantástico e a gente utiliza JSON para isso tá porque veja só Vamos, vamos tentar pegar o passo a passo da coisa aqui. Quando eu tenho um, um modelo Django, e eu quero, por exemplo, um modelo Django chamado clientes, e eu quero poder é, essa listagem de clientes ser, por exemplo, é, enviada para um outro programa feito em, em Java. Eu vou alegrar o Ivan aqui, tá? um outro programa feito em Java. Tá? Eu tenho um programa feito, uma aplicação web feita em Python e Django, e tem uma aplicação web feita com Java e essa aplicação Java precisa dos meus clientes que tem aqui nessa aplicação feita com Python e Django o que que acontece tem algumas formas da gente poder dar essa relação de clientes para essa outra aplicação uma é dar o acesso direto ao banco de dados totalmente condenado tá é como se você estivesse dando a chave do teu apartamento da tua casa para uma outra pessoa por um estranho beleza então isso para mim está fora de cogitação eu não, não gosto de fazer a integração de nenhuma outra aplicação diretamente com o meu banco de dados, nem aplicações é minhas mesmo, que eu tenho uma aplicação aqui que eu fiz a aplicação A. Estou fazendo a B. Eu, eu faço uma API para integra, integrar elas. Eu não gosto de utilizar diretamente ali no banco de dados. tá? Então seria uma forma dessa, uma conexão direta por banco de dados. Ok? A outra forma, isso é bem simples, você não teria muito trabalho, só o outro cara lá com a aplicação é que teria um trabalho danado, de entender a estrutura do banco, aonde a tabela, aonde é que guarda os clientes, enfim, dados, enfim, o cara ia ter que entender toda a estrutura é, da tabela, beleza? Então vamos lá. É, a outra opção seria você fazer uma API, ok? aonde a aplicação Java ela não conhece nada do que tem por trás daquela API, de como a coisa está sendo feita, sobre a estrutura do banco de dados, a aplicação, nem nada. E como é que é possível fazer duas aplicações escritas em linguagens diferentes se comunicarem? Cara, é o seguinte, imagina só, um russo e um brasileiro tentando se comunicar. tá? O brasileiro não sabe russo, nem o russo sabe português, ok? Poxa, não vai haver uma comunicação ali porém, do brasileiro e o russo sabe inglês. Ah, tá. Então a comunicação ali já vai fluir, já vai acontecer de boa. É exatamente isso. A, a aplicação feita em Python, ela pega os objetos lá, a lista de clientes que tem no banco de dados, tá, e converte isso para um JSON e envia para a aplicação Java. A aplicação Java, ela recebe um JSON. Então ela uh, Serializa aquilo para um objeto do tipo de Java que ele conhece e aí começa a trabalhar, manipular esses dados. Então, o idioma padrão, vamos dizer assim, o idioma universal comum entre essas duas aplicações escritas em linguagem diferentes é o JSON. A serialização é exatamente isso aí, cara. É sair do tipo primitivo do Python, por exemplo, ser convertido num JSON para poder ser transportado em forma de bytes pela rede e chegar lá na outra aplicação Java. E aí a aplicação Java vai, pega esse JSON, ele também entende, ela sabe como trabalhar com isso. tá? É a mesma coisa, o brasileiro entende inglês, o russo também, então eles estão se comunicando ali, ele sabe o que está, é, conhece aquele outro, aquele terceiro idioma. Né? E aí o Java também pega isso E agora ele vai converter isso Para um tipo padrão dele Então serializar e deserializar É esse processo aí Converte, serializa Converte um tipo para poder ser transportado Via rede né? JSON bytes, alguma coisa assim E a outra é, Linguagem lá, deserializa Ela pega esse objeto que vem Essa lista de clientes que vem em JSON E converte ali para o tipo que Java entende, que a aplicação Java entende. Tranquilo? Basicamente, uma API é exatamente isso aí, cara. E o que a gente vai fazer é simplesmente indicar para a aplicação Java, por exemplo, que ó, quando você quiser é, acessar a lista de clientes, você vai usar esse caminho aqui, esse endereço, essa URL, esse endpoint, também chamado assim. Então, é possível sim você construir essa API totalmente sem o Django Last Framework. Tá? Só usando o Django. Por quê? Porque Python tem um módulo chamado JSON, inclusive, que sabe lidar com isso. Então o que, é que você vai fazer? Django é, uma, é literalmente uma lib, uma biblioteca Python. Então, como Django é uma biblioteca Python, escrita em Python, o que, é que ela vai fazer? Uh, ela vai, a gente vai pegar os tipos do, do dos objetos Django e vamos converter em um tipo primitivo do Python. E o Python converte, por exemplo, isso em JSON. Fechou. Então, é possível sim você construir uma API sem o Django REST Framework. Mas você não consegue utilizar o Django REST Framework para fazer uma API sem utilizar o Django. Tá? Então, a pergunta de um milhão de dólares aí. Por que então utilizar o Django REST Framework e não somente Django? Porque, cara, quando você está fazendo isso só com Django e Python, é, você vai ter uma série de cuidados, uma série de, de coisas que você vai precisar fazer na mão. Questão de segurança, questão de reaproveitar reaproveitamento de código e por aí vai. Utilizando o Django REST Framework, isso está tudo já intrínseco, tá lá dentro do framework, tá? Então, o que você vai fazer é simplesmente chamar esses caras e dizer assim, ó, oh, faça isso, agora faz assim e tal. É como qualquer outra lib, tá? Em vez de você fazer, você pode sim, toda lib é isso, toda lib é uma encapsulação ali, um encapsulamento de... De como a coisa pode ser feita lá pela linguagem propriamente dita. Tá? E o que a Lib faz é deixar adicionar uma camada a mais ali para tornar a vida do programador mais fácil nesse sentido aí. Beleza? Arthur, como é que tá o som aí, cara? Só para me poder. Ah, tá tudo normal, beleza? Não tô falando só não, né? Bicho, fiquei no vácuo aí, lascou. Tá bom, vamos lá. Eu vou entender que está tudo bem. Então, tá. É, vamos partir para a prática. A gente vai focar mais aqui é, no Django e no, no Django REST Framework, tá? E aí nós vamos desenvolver a nossa a nossa API agora, ok? Então, eu vou abrir aqui meu terminal. É, e nós vamos criar um ambiente virtual, né? Vou criar um ambiente virtual mkvirtualenv, é, eu vou querer utilizar o Python 3.7 e eu vou chamar aqui API é, fábrica de genes, FG2, beleza? Então tá, eu vou criar meu ambiente virtual, muita calma nessa hora, a internet vai colaborar com a gente, eu tenho certeza que sim. Ok, bom, criei meu ambiente virtual, tá? Isso basicamente eu só preparei o local agora para me poder, por exemplo, instalar uh, o Django. Vamos instalar. Uh, primeiro tem que ser a instalação do Django. Ok, instalou o Django. E agora a gente precisa instalar também o Django. Rest Framework, tá? Porque a gente vai utilizar esse carinha aí para poder é, trabalhar, fazer a nossa API. Ok, Django Rest, Django, Django Rest Framework instalado, de boa. Então, nós vamos já agora aqui Django admin start project. Temos que criar o projeto Django normal, tá? de Admin Start Project, eu vou botar a mesma coisa aqui, eu gosto de colocar o nome do projeto, o nome do ambiente virtual, API 2 certinho. Uh, aqui a gente tem alguns arquivos, opa, tem muita coisa aqui, é esse cara aqui, tá? E aqui a gente tem alguns arquivos da estrutura do projeto. Uh, dentro da API FG2, o segundo diretório que é gerado pelo comando Django Admin, Start Project, eu vou criar um diretório chamado apps, tá? Eu estou usando essa... Essa... Eu tô usando essa nomenclatura e nós vamos agora... É... Pô, foi mal aqui, deixa eu ver. tô perdido, só um minuto. Tá certo, é esse aqui mesmo. E agora, dentro de apps, eu vou criar a minha aplicação que nós vamos trabalhar, tá? Start... Uh, manage, cadê? Pera aí, muita calma nessa hora uh, Tá Não, na verdade eu criei no lugar errado, tá? Me perdoe rm Menos uh, rf é, Eps, apagar esse cara aqui É aqui que a gente vai criar essa, Esse diretório, tá? Então vou entrar dentro de apps e aí aqui é que a gente vai criar a nossa aplicação. É só uma forma de organizar o projeto, tá? Start app. Uh, eu vou botar aqui uma app chamada mesmo clientes, tá? Vou botar aqui uma app chamada clientes. Então tranquilo, temos aqui a nossa, nossa aplicação, nosso projeto, tá? Vamos aqui para o PyCharm. Eu vou abrir esse, esse cara aqui, esse projeto. Eu geralmente trabalho aqui. Quando eu tô testando coisas, eu tenho uma pasta específica para isso. Então é, tem aqui essa pasta. E aqui tá aqui é essa aqui. ok? Vou abrir ela, vou aguardar o paixar me renderizar. Cara, Arthur eu gostaria de um feedback aí. Arthur Altame. Tá tudo certo aí? guardar aqui Tá tudo certo sim, André? Ah, tranquilo. Na hora, valeu. É porque o Arthur deve ter se ocupado com alguma coisa e ele se ausentou aí. Aí eu tive Não, tranquilo. O feedback. De boa. É só mesmo pra gente saber aí porque <laughs> você é que tá com o painel de controle aí na frente, então. <laughs> Beleza, então como eu já falei para vocês uh, na live anterior, que eu utilizei, também o, é, eu utilizei também o PyCharm, eu gosto de fazer uma configuração aqui uh, na hora do que eu abro um projeto novo, que é informar qual Python que eu estou utilizando. Que nesse caso é o Python do ambiente virtual. Por que, que eu gosto de fazer isso? Porque aí ele traz para mim a, a, o autocomplete das, das libs que tem dentro desse... Desse ambiente virtual, tá? Então, é, eu preciso fazer isso aqui. Eu já pesquisei uma forma de como fazer, deixar isso aqui automático, mas é, eu não, não descobri. Se alguém souber alguma forma aí dele reconhecer o meu instalador que está dentro do meu ambiente virtual, eu agradeço bastante. Deixa eu só encontrar. Tem uma, é para ter uma pasta chamada aqui Venves, que é onde fica, tá aqui. Uh, API FG2 é esse cara aqui. Ok, vamos lá. Eu quero tá aqui Python pronto. Eu quero esse cara aqui. Perfeito. Beleza. Agora tá tudo certo. Uh, eu preciso deixar antes aqui algumas coisas prontas, né? Eu preciso deixar antes aqui algumas coisas prontas. Então, a gente vai ter que vir aqui no, uh, no Settings. Vai ter que vir aqui no Settings e fazer algumas configurações para que para que o Django reconheça Uh, essa esse esse diretório apps aqui como parte do, do, do sistema de arquivo deles vamos dizer assim tá para ele encontrar mais facilmente isso é, é, é uma dica fundamental aí que senão você vai ficar um pouco confuso e vai ficar ruim de trabalhar tá então é um faz parte do setup isso porque eu estou utilizando esse modo de trabalhar, tá? Mas se você estiver utilizando uma outra forma aí, talvez não seja obrigatório fazer isso, ok? Base de procurar por esse cara aqui, tá? Apps. E aí, a gente vai ter um sys.path.insert. Eu estou colocando esse cara no path do Django aqui, do Python, para poder o Django achar ele, tá? Então, é, apps... Tá aqui, beleza. Vamos agora voltar lá para a documentação. Tá, a gente tem aqui é, no Django, na documentação do Django, e tem essa primeira parte aqui. E se você descer um pouquinho, tem aqui ó, requerimentos, né? O que você precisa para trabalhar? Ah, no caso, você vai precisar do Python 3.5 até o 3.8 para utilizar essa versão aqui do Django REST Framework. Tá, e você pode trabalhar com essa versão do Django REST Framework. Uh, da versão 1.11 do Django até a versão 3, que é a que nós estamos utilizando, ok? Então vamos lá Como que você instala? Dessa forma aqui Ele pede para você fazer essas outras instalações aqui Porque ele vai inclusive utilizar isso é, em, em um tutorial aqui Mas é, se não me engano, você instalando só desse jeito aqui, cara, isso aqui já vem É Pelo menos esse Markdown aqui, porque eu nunca tive problema com isso, tá? O próximo passo é você vir aqui, ó, instalar Ads Apps e adicionar, tá, é, a referência ao Django Rest Framework lá, como qualquer outra aplicação, tá, como qualquer outra aplicação. Então vamos lá. Se eu fizer isso aqui agora, ó, vamos, vamos lá para o nosso. O tamanho da tela aí tá bom, cara, também. Aí, vou botar aqui mesmo. Uh, tá aqui. Pronto. Então basicamente nós instalamos o Django Rest e informamos para Django também. É, que ele vai ser utilizado aqui, tá? A gente precisa fazer agora um modelo, né? A gente precisa fazer um modelo, criar um modelo aqui. Então, eu vou criar um modelo chamado cliente, uma classe aqui, chamada cliente, para a gente poder ter alguma coisa para poder serializar e deserializar, tá? Então, isso aqui não tem para onde correr. Como é que você vai serializar se você não, não tem dado, tá? Então, não tem como botar aqui nome do cliente model ponto tá? ah, Vou botar nome mesmo aqui e ele precisa um atributo obrigatório max length vou botar só 100, beleza ah, e vou colocar aqui também é, e-mail e-mail model ponto email tá aqui e-mail é, ele não é obrigatório você colocar o max length ali, tá mas você pode colocar nele também. Eu vou só uh, criar aqui o str dele, return self.nome. Ok? Tranquilo, tá aqui criada a nossa classe. Uh, vamos voltar para o terminal para a gente poder é, fazer agora aqui um, um make migration, né? Para ele poder identificar lá que a gente tem uma alteração no banco e também rodar nossas. É, ah, foi mal. Ele não detectou porque eu não botei, né? Vacilo feio aqui. Eu vou botar aqui a nossa aplicação é, chamada clientes. Tá? Eu vou botar aqui é, apps. Vou botar aqui clientes ponto uh, apps ponto é, config. Tá? Cliente config. Beleza. Então instalei a minha aplicação cliente aqui também que eu não tinha instalado, tá? É a emoção, a emoção tá muito forte Opa, deu um erro aqui Ah, tá, cliente Botei aqui, clientes Aonde é que tá esse clientes config aqui, cara? Ó, se tu der uma olhada dentro de apps.py Tem esse cara aqui, ó É esse cara aqui ao qual eu tô me referindo, tá? Eu devo ter falado alguma coisa sobre isso aqui também Lá no... É, na outra... Na, na outra live que a gente fez, tá? É, qualquer coisa, se tiver dúvida aí Depois você questiona aí Que a gente explica melhor o que, que é essa parada aí a gente não ficar muito tempo aqui, eu vou voltar para cá e executar. Tá, beleza. Agora detectou, teve a mudança lá, ele gerou a, a migration que vai ser executada no banco do nosso modelo cliente, da nossa aplicação clientes. Tá bom? Então vamos lá. Agora eu vou executar um migrate. E ele aproveita e executa o migrate do Django padrão que já vem aí. Tá? E criou também o nosso. Vou aproveitar e já criar também, cara. A Super usuário para gente poder ver lá. Super user. Create, super user. Vou botar aqui admin. Estão ouvindo aí o som que tem aqui, cara, do vizinho torando aí um. Uma Dá música pra ouvir, mas, mas é um pouco baixo. Se vocês estão ouvindo aí, imagine eu que estou bem aqui do lado, cara. Mas é muito é. baixo, é muito baixo mesmo. Ah, beleza, menos normal então tá, eu vou botar aqui pra. Tava com saudade de ti, tu sumiu aí por um dia, pô. Se tu for tomar café, avisa aí. Não, não, é porque <laughs> tive uma ligação aqui. Ah, <laughs> é, ontem tinha gente tirando onda de mim, porque eu caí e ficou falando. Cara, se for tomar café, avisa pra gente não ficar aqui esperando. É, tô entendendo, tá bom. É... Beleza, eu gosto. Vai. Eu gosto de trabalhar, cara, com dois terminal. Um fica rodando o meu servidor de aqui, que eu não gosto de ficar derrubando o servidor, levanta o servidor e tal. Né? E o outro, aba aqui, é onde eu executo meus comandos, tá? Isso é, é um hábito mesmo, é pessoal. Vocês não são obrigados a seguir isso, tá? Então, tranquilo. Criamos aqui e o que, que eu vou fazer, cara? Ó, agora, a gente já pode, por exemplo, é, começar a trabalhar com a nossa API, tá? Vamos voltar aqui pro... É, para o Django Rest a documentação e a gente vai ver o seguinte, cara, ó, Se eu quiser agora já adicionar aqui as interfaces URLs de autenticação do framework, eu posso adicionar todas elas aqui, tá? Mas o que, que acontece? Eu não quero basicamente fazer desse jeito aí, não. Tá? a gente vai fazer o seguinte: nós vamos criar agora um serializador para nossa para nossa, para nosso modelo de cliente, tá? O que que acontece? Para cada modelo que você tiver, você vai ter que criar uma classe serializer, tá? Ela se parece muito como se fosse a classe de formulário, tá? Se parece muito como se fosse a classe de formulário. Beleza? E depois a gente vai utilizar essa classe serializer, tá? Então, para facilitar aqui o nosso o nosso trabalho, o que, que eu vou fazer? Eu vou procurar aqui na API aqui as generic views, tá? As generic views. O que, que são as generic views? As generic views são classes que já vêm com um fluxo, uma regra, uma lógica implementada, tá? E como é que a gente utiliza ela? Basta você herdar, criar uma classe que herda dela e sobrescrever alguns atributos ou alguns métodos, tá? E daí tu já está com tua customização feita. Beleza? Se você não tem customização nenhuma, uh, você não vai precisar, por exemplo, sobrescrever nenhum método dessa, dessa genérica API, dessa generic view, tá? Você só vai, por exemplo, sobrescrever alguns atributos para informar para o Django e para o Django Rest, por exemplo, quem é o teu modelo e quem é a tua classe serializer. Basicamente isso que você vai fazer, ó. Nesse caso aqui, nesse exemplo, ó, a gente tem vários tipos de, de generic API, de generic view, né? Uh, aqui no Django Rest Framework ele chama de generic API view, tá? É, e no Django é só chamado de gener, é, generic class, é, generic view, vamos dizer assim, tá? E o que que acontece? Uh, a gente tem vários tipos de, de views genéricas tem uma que permite a gente criar e listar a nossa os nossos dados tá que é essa aqui no caso ó, se você vê o nome já sugere isso list create Pay view e o que, que a gente está fazendo aqui basicamente a gente substitui um atributo chamado query set que esse atributo basicamente é a listagem né Ver como você está utilizando aqui ó? a listagem de todos os registros uh, daquele modelo beleza uma query set é como se fosse ali um select asterisco front uh, da tua tabela, por exemplo, clientes, tá? Então é exatamente o que essa linha de comando aqui está tá fazendo. A outro atributo que você precisa sobrescrever é tipo assim, cara, quem é a classe serializer? Quem é a classe que sabe serializar esses dados desses, desses objetos primitivos desse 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 modelo do Django aqui? É isso que a gente faz aqui, ó. Informar qual é essa classe tá? Essa aqui é, pode ser que você queira utilizar em algum momento Mas nesse momento para a gente aqui ela não vai ser necessária Mas claro, se você estiver trabalhando com uma, uma aplicação em produção e tal Permissão é um negócio fundamental e você vai precisar sim é, utilizar isso aí tá? Você vai precisar com certeza Beleza? Então vamos lá, o que a gente vai fazer? A gente vai criar um módulo chamado serializers pai Dentro da nossa aplicação, e dentro dela, a gente vai implementar é um código parecido com isso aqui. Nós vamos, inclusive, voltar aqui, cara, dar uma olhada é na, na criação disso aqui. Tá, beleza. Então, deixa eu. Na verdade, eu vou procurar um outro cara aqui. Eu quero primeiro mostrar para vocês o Serializer de fato. Como é um Serializer que ali já é a View, tá? Vou botar aqui, ó, uh, ali aqui é a View. A gente está trabalhando com a View, mas agora nós vamos fazer a criação do nosso Serializer. Tem várias maneiras, se você conhece Django, você vai sentir aqui uma, uma familiaridade muito grande com a, a forma de trabalhar com formulários. O Serializer, cara, a própria documentação do Django Rest é, fala isso. É como se fosse um formulário. Tá? Então, o que, que a gente vai fazer aqui? Ó? Dá uma olhada. Aqui a gente está criando um Serializer. Como se fosse independente, tá? Um formulário sem ser baseado no modelo, certo? Mas o que eu quero que a gente trabalhe é esse cara aqui, Model Serializer. Esse cara aqui que eu quero que a gente vá, que a gente vai fazer agora, tá? Ah, por que, que é mais tranquilo? Porque assim, eu acho que você fazer um Serializer, isso vale também para formulário do Django, tá? Ah, sem estar vinculado a um modelo. É preciso ter uma necessidade muito específica para isso, cara, tá? É, mas se você vai persistir algo no banco de dados, eu super recomendo você criar os seus formulários baseado é, na, no modelo, tá? Porque aí você não vai ter o trabalho, por exemplo, de fazer o cleaner dos dados, né? A limpeza, a sanitização desses dados. Você não vai ter que fazer o match do campo que tem no HTML com... O, o, o atributo que tu tem na classe modelo, tá? E você utilizando o Model Form ou o Model Serializer, o Django já vai fazer isso, Esse match, já vai fazer essa sanitização quando você faz lá, por exemplo, o is_valid no caso do formulário, né? If form is_valid, aí você faz a tua regra lá. Aquele método is_valid ali, ele faz justamente isso, a sanitização dos dados. O que é a sanitização dos dados? Cara, é verificando se o que tem ali não vai prejudicar a tua aplicação. Evita, por exemplo, coisas do tipo como SQL injection, tá? É muito é importante a utilização disso aí. Tá tranquilo? Então vamos lá. Eu vou criar a minha classe serializer, tá? Então voltando aqui para o Pycharm, dentro de clientes aqui eu vou dar um new e agora a gente vai criar um módulo Python e eu vou chamar esse módulo Python de serializers, tá? Pronto, eu criei aqui e vamos voltar para a documentação. Tá? A gente vai precisar agora importar para cá é o serial, a, a classe esse cara aqui, ó. É, se não me engano, é from Django é REST. Não, desculpa, é REST Framework. É isso aqui: uh, import Serializer. Está aqui, ó. Tá? Nós vamos precisar também do nosso modelo, né? Obviamente. Então, aqui, ó, modelo cliente. E agora sim, vamos criar a nossa classe Cliente é, Serializer. Tá? E aí. A partir de Serializer, nós vamos herdar da classe Model Serializer que está dentro desse pacote aqui do Python, tá? Beleza? E o que, que a gente faz em seguida? Volta aqui na documentação e vamos ver. A gente tem a classe Meta, ó. A gente tem exatamente a classe Meta onde a gente vai dizer quem é o modelo, cara. parece muito com o formulário. Eu me vejo trabalhando no formulário do Django quando eu estou trabalhando com isso aqui, tá? E aí você vai dizer quais os campos que você quer serializar, tá? Quais os campos que você quer serializar. Tá, vamos lá. Então vou botar aqui classe meta e a gente vai dizer model, quem é o modelo? O modelo aqui que eu quero é o Opa, tá difícil? O modelo cliente. E quais campos eu quero serializar, tá? Você pode colocar aqui em forma de uma lista, tá? Em forma de uma lista, dessa forma aqui que ele mostra, ó para você especificar individualmente quais campos você quer Mas você pode utilizar também um alias, tá? Um alias Qual que é esse alias? Você vai fazer isso, ó Ao To underscore né? Ao Beleza? Basicamente isso que você vai fazer, tá? Uh, e aí ele já vai pegar todos os campos que tem aqui Que no caso só são esses dois aqui, tá? E ele pega inclusive também o id lá Tranquilo? Então, ó nosso serializar, nosso serializer está pronto. O cara que sabe como serializar e deserializar o modelo cliente é basicamente isso aqui, ok? Essa classe aqui por baixo do panos, ela vai se encarregar de fazer o uh, um match como aconteceu aqui em cima. Ó. A gente estava vendo agora algum lugar aqui é, só sobre o serializer, né? Uh, ela vai fazer isso aqui para gente por baixo do spano, tá? Então, o que a gente precisa fazer agora? É só escrever a nossa view, beleza? É só escrever a nossa view, tá? Então, voltando para o Pycharm, vou abrir aqui o views.py e de novo a coisa se repete, se parece aqui, ó. Do serializer traz para mim a classe ClienteSerializer, tá? Traz ela para mim aqui. Nós vamos precisar também da do modelo do modelo cliente, ok? E aqui a gente vai precisar também importar algumas coisas. A gente vai precisar importar algumas coisas. Quais são elas? Vamos voltar para a documentação. E aqui a gente tem, ó. A gente vai precisar, é, tá aqui, ó. Importamos nossos serializer, tá? E o nosso modelo. No caso a documentação está utilizando aqui o modelo User do Django, né? O padrão. E nós vamos fazer o próximo importe é esse cara aqui, tá? E aí depois a gente vai criar a nossa a view dessa forma, ok? Então vamos lá. From Django REST Framework uh, Import Generics. Esse cara aqui tem todas as classes, as views genéricas que a gente precisa para utilizar. Tá? Ah, então, agora eu vou criar o seguinte, ó. Uh, cliente, eu gosto de uma nomenclatura assim, ó. Cliente, List, Create, API, View. Eu sigo o mesmo padrão que tem lá, cara, tá? Então, ó. Generic, aí, ó. List, é, Create, API View. Vou fazer a mesma coisa que a gente tem lá, tá? Eu gosto desse padrão aqui, é, que é a mesma coisa que o Django REST utiliza, ok? E a gente tem dois caras aqui que a gente precisa sobrescrever. Um deles é o QueroSet, é tá? Um deles é o Set. É então, vamos lá. É cliente.object.all. A gente precisa dizer... Uh, qual é o que é o set que vai ser serializado e deserializado? E eu preciso dizer agora quem é a classe serializer que vai fazer isso, tá? Uh, deixa eu ver como é que se escreve lá. Serializer class é esse aqui que nesse caso é a classe cliente serializer. Para cada modelo tu vai ter um serializer e aí você vai precisar basicamente fazer isso aqui, tá? Bom, praticamente o que a gente precisa fazer agora é simplesmente criar uma, uma URL que aponta para esse cliente list Create API View aqui. Tá bom? Beleza? Até, até aqui, Arthur, tudo, tudo tranquilo aí? Se quiser interromper para alguma dúvida, alguma coisa aí, cara, pode, pode interromper. Certo. Até okay, passar a então... bola aqui para o pessoal, pessoal que tiver dúvidas. É... Ele estiver falando sobre algum algo que vocês ainda não viram ou vocês não estão tá entendendo algum processo, podem perguntar aqui que, no chat que a gente passa para o André. É porque fica bem, bem interessante, né, cara? É, eu eu fico tá pau a falar aqui, e vai passar o dia todinho eu falando. É, então... Aí, aí ficar todo mundo igual, é, como é que chama é, igual carambola, né? É, só balança na cabeça. <laughs> tem que perguntar, é. tem que perguntar. Eu, eu gosto da interação da galera, tá? Apesar de quebrar o fluxo aí e tal, do raciocínio, mas não tem problema não. Eu gosto dessa interação. Beleza? É, eu me sinto muito sozinho quando eu tô só falando aqui, tá? Ok, então. O uh, que que acontece? É comum também a gente criar uma, um módulo urls.py aqui dentro da aplicação para trabalhar dessa forma, tá? daí a gente utiliza aqui é a nossa a gente utiliza aqui esse módulo root URL só para por exemplo é, importar essas URLs tá é, apesar de estar tá sendo feito um negócio aqui bem nas coxas bem bem rápido mesmo eu estou tentando o máximo fazer uso das boas práticas de programação tá apesar de que tem outras coisas como por exemplo nos settings que eu gosto de arrumar aqui eu tenho até vídeo no meu canal mostrando como que eu arrumo isso aqui Tá? Eu não gosto muito de misturar as é, libs de terceiro que eu utilizo, aplicações de terceiro, com as minhas, com as do Django. Eu separo esse, esse negócio em três listas diferentes. Depois eu faço só ali uma concatenação delas. Tá? Tranquilo? Aqui também eu gosto de utilizar umas práticas melhor e tal. Mas vamos lá, vamos fazer o que a gente pode agora nesse momento. Tá, eu vou criar aqui um módulo, um novo módulo Python chamado. Uh, urls e aqui eu vou fazer from django. Uh, é, urls uh, import path. Tá? Uh, a gente precisa de, a partir do Django 2, uh, a gente precisa dizer aqui qual o nome da sobrescrever esse atributo app_name né informando qual o nome da app a qual esse módulo URL faz parte tá e o que, que a gente vai precisar aqui só fazer o seguinte ó from import Uh, views, tá? Vai importar. Quero trazer as views todas para cá. Então, uh, vou botar aqui agora o URL patterns. É uma lista que a gente vai criar aqui. E essa lista tem esse path. Tá? Uh, eu já vou mostrar aqui o negócio e vou chamar views.create, uh, ó, list api, tá? Detalhe. Aqui quando a gente faz essa chamada aqui a gente tem que utilizar o método as_view para poder ele converter isso para um, uma, uma função entendeu para ele entender isso aí como uma função porque ela é uma classe a gente precisa chamar esse cara dessa forma aí tá então name aqui eu vou botar é, create_list né clientes botar assim tá e uma vírgula aqui como boa prática ok o que, que acontece, cara? Ó, aqui na no caso da criação de de APIs, a gente é importante seguir um uma convenção, vamos dizer assim, sobre é, a construção de endpoints. Tá? A, a, os endpoints basicamente são os endereços, né? As URLs, aonde você vai encontrar os recursos da tua da tua API, ok? Então existe um uma questão com relação às boas práticas, que é, por exemplo, a gente sempre utilizar é, um, um prefixo do tipo API barra, é, a versão dessa API barra o recurso que você quer. Tá? Então o que, que acontece? Aqui, por exemplo, poderia ficar um negócio interessante, uh, do tipo a organização ser dessa forma aqui, ó. API barra V1 barra é, clientes dessa forma aqui, tá? Aqui seria a melhor prática para se fazer isso aí, ok? O que que acontece a API aqui é para você especificar para o outro programador que vai utilizar a tua API? Porque geralmente quando você constrói uma API, você está construindo ela é, principalmente para um outro programador utilizar, tá? Geralmente você não faz uma API para ti mesmo utilizar. Pode ser que sim, como eu já falei para vocês que eu faço a comunicação entre minhas aplicações utilizando as minhas próprias APIs. Mas, de qualquer forma, você está fazendo isso para um terceiro programador utilizar. Então, é interessante você especificar para o cara que o cara está consumindo uma API. E é interessante você ter essa questão da versão aqui, tá? Que é para o cara saber o seguinte. Imagina quando tiver uma atualização na tua documentação da tua API. Porque fazer uma API e não fazer uma documentação é um tiro no pé. Tá? É um tiro no pé e é um negócio totalmente, vamos dizer assim, é, inaceitável. Porque, tipo... Uh, por mais que a API sirva para um sirva, seja para um consumo interno, só ali na empresa e tá? tal, vocês estão ali, são amigos e beleza, mas se tu sair da empresa que tu construiu a API, como é que se todo mundo que ajudou a construir que se conhece a API sair? Os novos que vão entrar, como é que vão lidar com ela? Então, a API tem que ter documentação. Tem que ter documentação, tá? Então, o que que acontece? Essa questão da versão. Na tua documentação, quando aparecer lá versão 2, opa, o cara já vai. O cara que consomentou API já vai ter um. Vai acender ali uma luzinha de alerta na cabeça dele. Tá? E o cara tem uma atualização. Então, é, o que, que acontece? É, muito provavelmente, em pouco tempo, um ano, dois anos, sei lá, essa versão API, essa versão 1 um da API vai ficar defasada e eles vão utilizar ela. Então eu vou começar a portar a minha aplicação para isso aí. O outro alerta é que, uh, se lançou uma versão 2, então tem coisa diferente, tem coisa melhor, eu não posso sair utilizando ela aí. Entendeu? Então, tipo assim, se tu tá lançando uma versão nova da tua API e tu não versiona ela, cara, tu mudou uma coisa na tua API e o cara lá que tá consumindo ela tem uma aplicação que depende dela, de repente não é notificado disso aí, putz, tu quebrou, acabou com a vida do cara naquele momento ali, né? Dependendo do que for a aplicação, Ferrou com o cara de fato, tá? Então é bem interessante e importante isso aqui, ok? No nosso caso, eu vou é, deixar dessa forma, tá? Eu vou colocar assim, ó: esse, esse trechozinho aqui, eu vou colocar lá na no urls.py, aqui, ó, do root url, ok? Aqui eu vou só importar uma, uma função nova chamada include, para a gente poder utilizar isso aqui, e eu vou duplicar esse cara. Aqui eu vou colocar é, esse camarada aqui. E aqui a gente vai fazer assim, ó, include uh, é, clientes, clientes.urls, pronto. Aqui a gente vai colocar um namespace e eu vou chamar de clientes, beleza? tranquilo. Então, se a gente for lá para o navegador, muito provavelmente a gente já vai ter é, um path lá, uma, uma listagem disso aqui. Bora ver se isso aqui funciona de fato, tá? Uma outra coisa importante que eu esqueci de falar aqui, ó, é, no caso, isso aqui vai ser sempre no plural, tá? Esse path aqui, clientes, vai ser sempre no plural, ok? E não importa a, o que era comum no passado, quando se fazia web service, por exemplo, que era... A nomenclatura utilizada antes de microserviço e também no web service os caras só utilizavam get, post, o que, que eles faziam? Se esse endpoint aqui é, fosse, se esse endpoint aqui fosse para cadastrar um cliente, era nomeado dessa forma assim, ó, adicionar clientes, entendeu? Se fosse para listar clientes era colocado assim, ó, listar clientes. Só que o que, que a tese de Roy Field fala? Cara, não, isso aqui vai ser sempre uma coisa só. Tá? É, o PEF para tu listar clientes vai ser o mesmo, praticamente. O PEF para cadastrar um cliente novo vai ser o mesmo. Uh, para atualizar também, o que vai mudar é o verbo. É na hora da comunicação. O que vai mudar é tipo. Eu estou chamando clientes, mas utilizando o verbo get. Ah, então é uma listagem. Eu estou utilizando clientes, mas eu estou utilizando o verbo post. Ah, eu vou criar uma instância nova. Eu estou utilizando clientes, mas o, o verbo. Uh, que eu estou utilizando o HTTP é o PUT. Ah, eu estou atualizando um cliente, então. Beleza? É basicamente isso aí, tá? E no WebSeps quando era feito no passado, é, tipo, adicionar cliente era um PEF, apesar de estar tá utilizando o POST, né? É, aí, uh, para atualizar, eles também, a gente também utilizava POST e também fazia um outro PEF do tipo atualizar cliente, tá? Era basicamente a nomenclatura feita dessa forma aí. Ok, então vamos ver aqui no, no navegador, ver se a gente já tem alguma é, API v1/clientes. Uma outra coisa importante é o seguinte, ó, nossa API funcionando no A, tá? Funcionando aí, feito um filé, beleza? Então, uma outra coisa importante é o seguinte, ó, é, com relação à versão da API, aqui, ó, tem v1, ok? Eu vou voltar para cá para ficar melhor. É, aqui, cara, não vai ter V1, API não se versiona V1, ponto assim, ó, ponto 1, ponto 2, ponto 3, tá? Não, a versão da API é sempre inteira. V1 foi para V2, depois você vê V3, para V4 e por aí vai. Beleza, é sempre dessa forma aí, tá? Então, beleza, ó, a gente está com uma API pronta aqui. Apesar de eu ter falado para vocês lá no início que a API é feita para comunicação entre aplicações, o Django Rest Framework ele fornece mecanismos mecanismo que é de browser API, né? É uma API navegável, tá? Que é justamente essa interface aqui que ele que ele mostra para gente. Aqui você pode testar é, a tua API, tá? Inclusive ele lança aqui te dá um formulário bonitinho para você fazer é, o teste da tua API. E ele traz algumas informações, ok? É, como por exemplo ele diz assim, ó a gente fez uma, uma chamada né, à nossa API e ele retornou 200 OK. Ou seja, nossa API está no ar, ela respondeu, está de boa. Tá? Uma outra coisa importantíssima você conhecer para trabalhar com API é sobre os códigos tá? é, do, do API, os códigos do HTTP, os códigos de resposta. Para cada resposta tem é, um código. Eu gosto muito de utilizar esse site aqui, ele é bem divertido. Ah, às vezes eu estou em dúvida e tipo assim. Ah, cara, o que é o código 101? Eu venho aqui e dou uma olhada. Ah, tá. Mudança de protocolos, beleza? Aí, não, o que é o código. Vamos ver aqui o 200 que a gente viu agora. O que é o código 200? Tudo bem. OK. Foi feita uma resposta. O servidor deu uma resposta. tá? Tem um bem legal que eu gosto aqui. É do Bush, é esse aqui, ó. Do BUSH. É, não é permitido, entendeu? Método não permitido. tá? Então, é, eu utilizo muito isso aqui para consultar os códigos. Tá? Tem, tem outros sites aí. Arthur, me lembra que ah, quando a gente terminar aqui, eu posto alguns links de referência aqui sobre as constantes e também sobre os status code do, do HTTP. Tá bom? Tá. Alguns eu estou até colocando aqui. Beleza, show de bola. É, tem uns links que eu gosto muito sobre a tese do Roy Field, né? E, mas eu, eu vejo se eu acho aqui quando a gente voltar lá para Daqui desse compartilhamento, tá? Uma outra coisa que você pode ver é quais métodos é permitido nesse teu endpoint aqui, ó. Endpoint, cara, é isso aqui, ó. Teu endpoint é essa partezinha aqui. Depois da tua URL principal, tudo que vier é teu endpoint. E o endpoint é onde a os recursos da tua API vai ser encontrado, tá? Basicamente isso aí. Aqui você pode ver, ó, é, como que você quer submeter é, a tua a tua API, os teus dados, é, como que tu quer utilizar. Ah, eu quero ver JSON no formato, né, raw, formato JSON mesmo, sem ser aquela é, na forma navegável que tem ali que o Django Framework mostra para gente, tá? Beleza. Tudo bem. Você, vamos testar ela. Eu vou testar de duas formas. Eu vou adicionar um cliente aqui uh, por esse formulário. E quando você está trabalhando com API, é comum você utilizar outros softwares de é, de comunicação com API, com API, que é tipo o Postman e o Insomnia, que são os mais famosos aí. Né? Eu tenho os dois aqui instalados na minha máquina, se não me engano. Mas o Insomnia é o que eu tenho utilizado aí é, com mais frequência. Eu vou colocar aqui um um cliente tá, vou botar aqui. Uh, vou colocar aqui um, um e-mail tá, um e-mail qualquer. Tá aqui, um e-mail arroba gmail.com. Aí tá? vou fazer um post. Quando eu fizer um post, ó, show de bola, ele retorna pra gente tá. Isso aqui é a serialização dos dados. tá? É a classe serialize lá, a cliente serialize entrando em ação e ela retorna já pra gente quando a, quando o post é feito com sucesso. A resposta que a API dá é esse código aqui, ó, por isso a importância do status code, tá? Isso é muito importante, cara, porque eu já peguei a API que, por exemplo, eu fiz um post desse aqui e o cara retornou 200, tá? Só que 200 para mim é simplesmente de que OK, a comunicação foi feita, eu tô no ar, eu tô online, eu tô vivo, OK? E eu tava esperando um 201, que é o created, que é foi criado com sucesso. A, a, o próprio fluxo da minha aplicação estava esperando esse status code para poder dar a mensagem que foi criado com sucesso e não estava sendo exibido entendeu então a importância de você é, retornar os seus códigos é, de uma maneira certa é, cada código que você cada código de resposta ser realmente o que ele é, disse tá nesse caso a gente não informou em lugar nenhum esse código aqui por quê? Porque nós estamos usando uma generic view. Quando a gente utiliza a generic view, ela já dá essa resposta automaticamente. Mas se você estiver usando uma customização ou fazendo uma, uma função para ser uma view, aí no teu retorno você tem que dar um retorno com. Você tem que dizer qual é o código que você está retornando. Então a gente. Daqui a pouco eu faço uma recapitulação é, do que seria uh, uma, umas boas práticas aí, do que você tem em mente, essencialmente, vamos dizer assim. É para a construção de uma API legal, tá? E uma delas é o retorno do código, tá? Da, da resposta. Aqui a API de 201, created, criou, deu certo. E ela retorna também o objeto que foi criado. Isso é fantástico. Muito bacana mesmo. Ele te diz ainda qual é o conteúdo que está sendo aceito e retornado. É o JSON, tá? Beleza? E a outra forma de você fazer isso aqui é através do Insônia. Eu vou abrir aqui o Insônia. Vou abrir aqui. Esse cara, tá? Ele é um software bem interessante Eu vou procurar O site dele aqui também Ins... opa Vê se tu acha aí, Insônia É porque ele escreve diferente uhum. O nome do, do programa aqui É Insônia com Ah, tá tem uma, umas paradas aqui que eu tava utilizando antes aí, tá? É, de alguns desafios que eu acho aí na internet. E eu vou criar aqui um... É basicamente o, é é o Insomnia. Insomnia. É, é isso. Ele é diferente, o né? O nome, é, isso, é isso aí mesmo. É, posta aí pra, pra galera aí, tá? Tá. Então tá, é, eu vou eu vou criar aqui um tem um, umas pastas aqui que eu estava trabalhando em outros momentos. Eu vou guardar esses caras aqui, tá? É, e vamos lá, eu vou, eu vou criar aqui um, um método, uma chamada nova aqui, ó, uma nova requisição, tá? É, eu vou chamar aqui, vou criar essa FG2, vou chamar F, opa fg2 tá tá aqui fábrica de gênio. e dentro dessa fábrica de gênio aqui é onde eu vou criar minhas requisições tá então eu vou criar aqui ó uma requisição essa requisição aqui eu vou dar um nome para ela eu posso botar assim ó listagem de clientes tá porque cada requisição que você vai criar aqui dentro do insônia você precisa dizer que tipo de, de, de verbo vai ser utilizado aqui do lado ó tá? Então, eu gosto de colocar bem mesmo assim descrito nesse sentido aqui, tá? Quando eu quiser ver a listagem de clientes, eu venho aqui, está nessa requisição, ela, ela é criada e ela vai ficar armazenada aí. Então, eu vou criar essa requisição, o nome dela vai ser a listagem de clientes, e ela vai utilizar o método, o verbo é, get. E a gente tem outros como ó, o post, o put, o pet, o delete, o option, o read, por aí vai, tá? Ok, e aqui agora eu vou especificar qual é a o endpoint, tá? Então, eu vou copiar esse cara daqui, qual é o endpoint que eu vou trabalhar. E eu ponho aqui, ó, a, meu endpoint e clicar no botão send. Quando eu clicar isso aqui, como eu estou utilizando o método get, tá aqui, ó, você pode até mudar aqui, só que eu gosto de criar é, uma requisição para cada, é, cada verbo, para cada ação que eu quero fazer, tá? Eu não gosto de ficar só mudando elas aqui, Ok? É... Entendeu? Então eu gosto assim. Como eu fiz só get, ele me retorna aqui uh, os dados que foi cadastrado, tá? Uma lista aí dos dados que foi cadastrado desse é, do cliente que a gente tem lá, tá? Eu vou criar e ele retornou aqui, ó, 200 ok. Dá um tempo da consulta, por aí vai. Se você quiser curiar um pouco mais do que veio nessa requisição, você tem aqui o reader, ó. O que que vem nesse read aqui? Você pode inclusive manipular essa, essa, essas informações aqui, tá? Você pode inclusive manipular ela, ok? Ah, então basicamente é isso. Ah, o que que eu vou fazer agora? Criar uma nova requisição. Criar uma nova requisição. Agora eu vou criar uma nova requisição. Vou botar aqui, ó, é, novo cliente, novo cliente, tá? Novo cliente. E vou mudar aqui de GET para POST, tá? E ele me pergunta assim, cara, no corpo, quando eu mudo para post, né? No corpo, o que que tu vai enviar? É um formulário, um dado que vai ser feito upload, é uma URL encodada, é um, um GraphQL que é uma, uma linguagem de consulta lá em APIs e tal. É JSON, o que é que tu vai fazer? Cara, eu vou trabalhar com JSON, então eu marco aqui. Você pode trocar isso depois, tá? Mas eu marco logo aqui. Ok? Inclusive, vou trocar aqui, ó. Então, ó, olha só que legal. O meu ponto, cara, para cadastrar um cliente é exatamente o mesmo, ó, não mudou nada. O que está aqui é o verbo, é o, é o verbo, o método do HTTP que eu estou utilizando. No caso é um POST, tá? E eu estou informando aqui que no corpo dessa mensagem, dessa requisição que eu vou fazer, eu vou mandar um dado do tipo JSON, tá? Você pode trocar aqui, ó, aquelas mesmas opções que a gente tinha lá, tá? Eu vou trocar um JSON. Então, eu venho aqui. Uh, Existem algumas regras para a criação de, uh, de JSON, tá? Elas têm que estar entre chaves e uh, o nome dos campos, né? Que vai ser o nome dos campos que tem no teu modelo. Tem que estar entre aspas e são aspas duplas, ok? Então, ó, nome. E aqui eu vou colocar, uh, botar aqui Arthur Veloso. E você precisa ter uma vírgula. Porém, se for o último campo, não é não, não precisa ter vírgula, tá? Então, é, o outro cara que tem lá é o e-mail, e o e-mail do Arthur vai ser arthur.veloso.com, tá? Como é o último campo, cara, do, do meu JSON, o último field, se eu colocar um, um, uma vírgula aqui... Dá erro, tá? JSON é cheio de regras e você precisa ter cuidado com relação a isso aí. Bom, tranquilo. Se eu fizer agora o um clique no send, ele já vai procurar essa API aqui uh, e vai mandar esse dado. Isso aqui é como se fosse o formulário, tá? O corpo do formulário que você tá preencheu lá numa aplicação é, monolítica né? e clicou no botão enviar, no botão cadastrar, por exemplo. Basicamente isso. Só que aqui vocês estão percebendo que a comunicação está sendo... Do software insônia para o software em cadastro de cliente que eu tenho lá na minha API feita em Python Django. Beleza? E seria basicamente nesse formato, no exemplo que eu dei lá no início, da aplicação Java e aplicação Python, é que elas iam se comunicar. Essa JSON seria a língua comum entre elas, entendeu? Para trabalhar. A maioria das aplicações elas precisam de uma forma de autenticação. Tá? E aí você vai ter que, quando você precisa dessa autenticação, você vai ter que fornecer ela de alguma forma. E uma dessas formas é você fornecer aqui no reader. Tá? Como a gente não está utilizando nada, a gente não vai precisar disso. Eu vou só clicar aqui em send, ó. Cliquei. De boa, tá vendo? Ó, ele retornou aqui 201 created e me retornou a lista do cara aqui. Tá? O que que acontece agora se eu for lá no navegador ou se eu voltar aqui? Na minha lista, na minha requisição, listagem de clientes e mandar um get para lá de novo, o que, que acontece? Agora vem os dois caras aqui, tá vendo? Ó. A mesma coisa acontece se eu fizer aqui no navegador, se eu recarregar esse aqui, ó, der um F5, desses dois caras aqui no banco. Se você for lá no admin da aplicação, esses caras também vai estar lá, tá? uh, vou mostrar aqui para mim ir lá, ok? E eu acho que eu criei um cara desse lá no início, né? Tá, só não tá registrado aqui, né? Mas eu vou registrar rapidinho só para mostrar para vocês como a aplicação, os dados estão de fato no banco de dados, tá? Então, models, import, cliente. Uh, a gente vai só registrar esse cara aqui, admin.site.resist uh, cliente, ok? Basicamente isso aí, o servidor já deve estar tá levantando aqui de novo, ele não é preguiçoso, e... Dá um F5 aqui, o que, que a gente vai ter? Ó. Os clientes cadastrados aqui, ó. bonitinho, como era de se esperar, beleza? Então assim, eu vou recapitular o que, que a gente viu até agora, porque, se, se não me engano Arthur, é, o que eu tinha planejado era isso, mas é, se tu tiver alguma coisa em mente aí antes de eu recapitular a coisa, pode falar, ou alguém tiver alguma pergunta aí, que eu vou só recapitular os, é, o que que, o que, que eu falei do início até o fim? Tentar resumir aqui hum. de uma maneira mais direta. Pode recapitular logo aí. Quando encerrar aí, a gente vai para as perguntas e tudo mais. Pronto, beleza. Então, basicamente, cara, a, você, por exemplo, se você vai construir uma, uma aplicação uma API, a API é um negócio que já existe desde muito tempo, tá? Agora, o que nós estamos trabalhando, o que nós estamos vivendo muito agora é a questão das web APIs, porque elas são construídas em cima do protocolo HTTP. As APIs, como a gente já conhece do passado, elas é, tipo, quando eu estou programando em Java para desktop, por exemplo, que eu estou utilizando o Java Swing para criar um, um campo, um input e tal, é, a, por baixo do spano, a JVM, o Java ali, está se comunicando com uma API do sistema operacional para poder renderizar e criar tudo aquilo dali para gente, tá? No caso da é, da Web API, é onde eu crio uma, uma API em cima do protocolo HTTP para que qualquer outro tipo de software que entenda o protocolo HTTP possa se comunicar comigo. Basicamente, esse é o intuito de uma API, tá? E boas práticas da API, é você sempre documentar a tua API, isso é importante para caramba, usa as convenções de versionamento, de nomenclatura dos endpoints, tá? Isso é muito importante mesmo, muito importante. Uh, se você estiver trabalhando com Django e tem uma API feita, vamos dizer assim, com Django puro, eu super recomendo você utilizar o Django REST Framework, vai facilitar muito a tua vida, vai tornar a tua aplicação mais escalável, mais segura, tá? Como eu falei no início, é possível você fazer só com o Django? Sim, é possível. Assim como é possível você fazer também... É, uma API em qualquer outra linguagem Utilizando só a própria linguagem tá? Ou um framework específico lá, tá? Mas enfim, eu acredito muito Nos frameworks okay? é, Eu tenho um colega que sempre ele disse que ah, Tem que fazer no braço E tal, essa coisa toda Só que para mim isso é uma Isso é uma questão de, é, de De ego, sei lá Em questão de produtividade, isso é muito ruim E as empresas esperam que você possa construir Mais coisas em menos tempo tá? E que gerem mais valor, então o que as Libs vai te ajudar e muito com relação a isso, ok? Uma outra coisa que eu queria frisar aqui era a questão da documentação, cara. Para a maioria das pessoas que são crentes, digo no sentido de crer né, em Deus, um, em alguma outra coisa desse tipo, usa a Bíblia como manual para uma vida, é, vamos dizer assim, né, uma vida boa, sei lá, uma vida realmente certa. E para nós programadores. É uma das coisas importantes, além da Bíblia, o programador também é crente, né? Eu sou. Então, a gente tem que utilizar muito os, as documentações, cara. Utilize, é, no bom sentido da palavra, Fuce ela mesmo, Aprenda, saiba onde encontrar as coisas que tem lá, beleza? Isso é muito importante mesmo. Fique atento para a nomenclatura, para os códigos de respostas, tá? é, entenda bem o processo de serialização e deserialização. Ah, é, não é somente isso, como eu já falei no início, é, tem muito mais coisa para ser feita, né? É, eu vou descompartilhar aqui a minha tela. Uh, tem muito mais coisa para ser feita no Mapei do que você imagina, beleza? Bom, Arthur, basicamente era isso, cara, que eu tinha planejado para esse, para essa live. Então, se você tiver alguma coisa em mente aí que queira discutir Deixa eu voltar aqui pro meu também. Mas tem algumas perguntas aqui. Tá pintando o cabelo, cara? Tá com um penteado diferente. Tá, hoje, né? tá. <risos> <agora>. <risos> é... Deixa eu dar uma volta aqui no chat. Perguntaram a versão do Python que tu tá utilizando aí, mas. A 3.7. 3.7. É. aqui. Ah, perguntaram aqui, o Márcio perguntou: qual é o melhor framework hoje para desenvolvimento de API? Cara, eu sou suspeito, vocês sabem, né? <risos> <risos> então, assim, bicho, eu vejo muita gente. Eu tô zoando. Eu, como eu falei para vocês, se me der a opção de fazer, eu conheço outras stacks, sim. Tá? Inclusive, conheço um pouco de Node.js. É bacana trabalhar com ela, o que eu ia falar. É, muita gente utiliza o Node.js para fazer APIs, entendeu? Mas se me der a liberdade de escolher, cara, e, e falar, para mim, Django é o melhor framework que tem, cara. Para trabalhar tanto com aplicações monolíticas como é, aplica com APIs, tá? Pode ser que meu, minha opinião mude no futuro? Pode, cara. Eu testei o Flex, por exemplo, e gostei muito dele, mas eu prefiro ainda continuar com o Django. Entendeu? Mas no momento para mim Django tá suprindo todas as minhas necessidades. Eu já estou habituado com ele. Enfim, é, eu super recomendo mesmo Python. A curva de aprendizado dela é muito pequena. Django também você vai ver que é, é muito simples de aprender. Tá? Eu sou evangelista. Eu confesso mesmo que eu curto muito Python e Django. É tanto que eu tenho um projeto Django Pro que é um curso voltado para Pegar o programador do início mesmo ali Pegar na mão do cara e levar ele até a construção De uma API, uma API realmente Totalmente profissional, o curso passa por Três etapas, né, vai do Básico ali com Python e Django no primeiro Módulo, aí tem o segundo módulo Que você aprofunda um pouco em Django mesmo Puro, e o terceiro módulo também É focado só em Django REST, tá Então, pega ali do início Até o final, ok uh, Não sei se tu já compartilhou aí, mas Pode acessar, é django.pro.br vai ver que tem uma descrição lá é, de todo do curso, como ele funciona. Tá? Inclusive, o terceiro módulo de API está quase saindo aí, vai estar tá quentinho oh, ainda yeah, aqui um dia, né? <laughs> E vai ser muita coisa bacana lá nesse módulo. Beleza? Então, assim, mas tem outros frameworks, por exemplo, eu conheço uma galera que trabalha com Laravel e o Laravel também vem está totalmente pronto para trabalhar com, com API. O Laravel é um framework PHP, é, é o que está sendo mais utilizado aí no, no mundo, PHP é ele. Tá? e no mundo Java para quem para os amantes aí tem por exemplo o Play Framework tá? inclusive o Play Framework eu testei ele alguns dias aí e ele é bem bacana uh, ele tem até uma pegada de tipo assim a resposta padrão dele já é um JSON você tem que dizer que se quer retornar por exemplo um HTML alguma coisa do tipo ou seja uhum. ele está totalmente preparado também para isso tá e também, ainda no Java, tem o Spring Boot, né? Que eu vejo a galera falando muito bem dele aí também. O Spring Boot eu não conheço, tá? eu usei o Spring muito tempo atrás, lá em 2010, quando eu utilizei o Spring. Foi por pouco tempo mesmo, então eu não consigo te dizer em que estágio ele está hoje. O Laravel eu estou falando porque eu trabalhei dois anos com uma galera, era uma equipe de quatro pessoas ali em dois projetos diferentes e eu e um outro colega estava focado na stack Python e Django e esses outros caras lá estavam nessa stack PHP e Laravel então a gente sempre trocava moedinhas ali né trocava é, mais ideias e a gente via muito eles falando muito bem disso aí é, então basicamente isso aí e o Play Framework é, eu conheci ele inclusive através de um colega também da faculdade mas depois de muito tempo o Felipe não sei se ele está aí ele manja muito para caramba desse framework também, e aí eu fiquei curioso e fui testar o cara realmente também é bom. Mas se me perguntar assim, quem você recomenda? Django, Django, Django Rest. <laughs> Django Rest Framework né? É, Django, Django Rest Framework para construção de APIs, tá? Okay. Essa dobradinha aí eu acho muito bacana. Mas se você não. quer construir uma aplicação monolítica, não vai precisar do Django Rest, né? Só o Django já vai resolver o teu problema ali. Nossa. Fizeram uma pergunta aqui em relação a imagens. Tem como passar via API? Tem como fazer isso com o Django REST framework? Tem sim, cara. Basta tu passar o path, né, o caminho, no caso, quando tu tá trabalhando com insônia, por exemplo, basta tu passar o path da imagem, né? Por exemplo, no meu caso, no Linux aqui, barra home, barra francisco, barra image, barra imagem ponto entendeu? Ali dentro do insônia, se você já fizer isso aí, e mandar um send no post tiver uma imagem ali, ele já já faz o upload para lá. No caso de uma aplicação web, o que, é que vai acontecer? Você ter a tua API e vai ter um front-end feito em Vue.js, por exemplo, em React. Aí o cara do Vue.js, o cara do React é que vai criar uma interface para pegar, uh, navegar no teu computador, né? Vai abrir aquele né, aquela caixinha lá para tu procurar no teu no teu computador o arquivo marcar selecionar e na hora de submeter é o cara do front-end que manda o PDF entendeu uhum. e faz o upload para lá nesse caso como a gente está trabalhando sem um front-end com insônia, é o insônia Quem se encarrega de mandar isso para lá uh, o Luciano pediu para aproveitar o gancho e subir esse projeto aí para o Git se possível. Ah, sim, beleza. Subo <laughs> sim, da hora. Eu te mando o link também aí. Massa. Uh... Bom, pessoal, comentando aqui, parabéns pela aula, né? O Ivan, o Elton também, dizendo que foi um exemplo bem prático. Né? Aliás, ele está dando um exemplo bem prático aqui também de consumo de API: é o rastreio de encomenda do, do Correios, né? Sim, ali é um web service, né? O Correio ainda hoje utiliza o web service ainda. Né? Mas é exatamente isso aí, ó. É exatamente o, o conceito, a ideia é a mesma coisa, entendeu? É, o, como, eu, como eu tô falando, eu tô frisando desde o começo, cara, não é uma parada nova. Microserviço, API, Web API, não. Isso aí a galera já trabalha há muito tempo, cara. Só tinha outras nomenclaturas, entendeu? Para trabalhar com microserviço, era a arquitetura SOAP, entendeu? A SOA. Que utilizava SOAP para poder fazer essa comunicação. Né? E tinha outras formas também. R RCP, se não me engano, também era feito dessa forma. né? Ah, não, uma, uma API em cima do protocolo HTTP. Era o que é chamado de Web Service. Enfim, mas a gente mudou de nomenclatura. Teve alguns algumas upgrades e tal. Mas o conceito, a ideia por trás é exatamente a mesma coisa. Né? Show de bola. André, cara, acho que é isso. Muito obrigado mais uma vez aí pelo apoio, né? Pela parceria Nossa. aí. <laughs> Queria deixar um, aproveitar e deixar um gancho, né? Que a gente tinha até conversado antes. E a proposta inicial era da gente, além de desenvolver a API, botar um algum algoritmo, né? De, de inteligência artificial. E aí a gente conversou e aí surgiu uma ideia melhor, né? a gente vai ter um, um outro, uma outra live que aí a gente vai pegar essa API que foi desenvolvida e adicionar um, mostrar como é que a gente adiciona um, um algoritmo né, de, de inteligência artificial na API mas eu acho assim que o mais importante né porque que a gente está dividindo isso para vocês né porque antes da gente entrar na API tem também que entender como é que funciona o algoritmo, né? É verdade. <laughs> então, verdade. assim, não adianta, não, não iria ser algo tão legal a gente chegar e jogar, ó, oh, pessoal, vou jogar um algoritmo aqui. Então, a gente, é, eu vim pensando, né, com mais calma, e a gente vai fazer primeiro, são dois encontros, né, na verdade. O primeiro encontro, é, a gente vai desenvolver juntos o algoritmo, só em Python mesmo, ali, fazer o teste, fazer tudo. Aí a gente vai para o outro encontro que é desenvolver de fato a API e botar esse algoritmo lá. Perfeito, Acho que vai ser bem é, mais é, bem mais produtivo. produtivo. <laughs> Porque tu já pensou? Nós estamos aqui a uma hora e quarenta minutos mais ou menos, né? É só com a API. Se a gente for introduzir agora o o, é, o a IA, vai vai dar duas, vai dar três, cinco horas de, de live. Daqui a pouco tá só eu e tu falando aqui. O pessoal foi <laughs> embora. É, então, é, o que eu digo é Fiquem atentos aí na no, nas, nas nossas redes sociais, né, no Instagram, principalmente, tudo que a gente, é, tudo que a gente faz a gente posta no Instagram é, e aí a gente vai postar aí uma imagenzinha falando sobre essas duas lives, o dia, o horário tudo mais, que vai dar certo, beleza? É, André, quer falar mais alguma coisinha aí sobre o Django Pro, pessoal entender a ideia do negócio? Eu acho que o teu áudio saiu ou foi o voltou voltou não ainda não ah não tá tá desconfigurado aqui o teu áudio no, no hangout já tá no mudo teu não tá dando para ouvir não eu tô fazendo aqui leitura labial <laughs> tá. Eu acho que é, acho que é porque no Hangout mesmo que tá, tá como mudo, né? Bebê bem no... Enquanto o, o, o André tá vendo aqui a questão do áudio. Pessoal, é, é, vocês podem fazer... As perguntas de vocês aí no chat, só enquanto a gente conclui aqui, tá? eu passo aqui para ele. Não se, esqueçam, não se esqueçam de deixar o like aí, se inscrever no canal se você ainda não, não é inscrito, tá? E a gente tem mais, mais lives aí durante o dia, viu? Hoje a gente vai ter uma live às 16 horas uma entrevista com o Sandro da Pixels e o Caio da UFP. Os caras desenvolveram o respirador utilizando Arduino, né? Aquele respirador para que está com coronavírus aí. A pau tava ouvindo, só que agora saiu. O áudio voltou e, e saiu. Acho que é alguma configuração no, no Hangout não. Para acertar o microfone. Não, ainda não. Eu tô fazendo leitura labial, hein? Ah, voltou. Consegue ouvir agora? Ah, quem tu tá falando aí? Tá me ouvindo? Eu, não, tô não, tô não. Beleza, tá ouvindo agora, né? É. Mas aí, aí acontece nas melhores famílias, inclusive em Londres, viu? É. Cara, é o seguinte, ó, com relação ao projeto Django Pro, velho, é, eu venho trabalhando nele já há um tempo, tá? E como eu sou professor há bastante tempo, inclusive no Senac lá desde 2011, se não me engano, é, eu sempre percebo essa um pouco das dificuldades, né? Então, apesar da galera fazer o curso no Senac que é muito bom, tá? O curso tem boa carga horária, é, infraestrutura do caramba, os professores também são muito bom, né? Os professor de Python e Django lá, eu e você, e uhum. não é porque não é enchendo a nossa bola, mas a gente é. sabe o que tá fazendo, a gente até prova isso no nosso projeto que a gente tem por aí, né? Mas assim, ainda fica aquela questão do aluno, cara, o que vem depois, né? Como que eu me preparo para isso? E nenhum curso vai ser o suficiente para você aprender tudo sobre alguma coisa, nenhum, tá? Nenhum. Só que o, o projeto de Django Pro, eu vim com o intuito de pegar o cara pela mão mesmo ali, do básico, tá? Com Python e Django, aí a gente Desenvolve um projeto onde a gente aprende os principais conceitos de Python, de Django ali, como relacionamento, no caso do Django, formulários, é, autenticação de usuário, mensagens de comunicação com o usuário, de, de sucesso, de erro e tal, né, validação de formulário, enfim. É, no módulo de Python a gente aprende estrutura de dados do Python, é, fluxo, aquela coisa toda ali. E no segundo módulo a gente desenvolve um outro projeto em Django, onde é focado só em Django mesmo, tá? É CBV, teste unitário, comunicação com outras APIs, inclusive envio de SMS, e-mail e tal, né? E no terceiro módulo é um outro projeto que é focado só em APIs. A gente desenvolve uma API do zero com isso aí, tá? Então, se você olhar, tem uma trilha, né? Tem um passo a passo para ser seguido ali. Se o cara é iniciante, se ele fizer o curso de Django Pro, ele vai começar aqui na estaca zero e vai sair já sabendo como construir uma API. Mas se você é um cara que já entende de Django e quer é só avançar os conhecimentos em teste unitário, em comunicação com outra é, API e tal, o segundo módulo vai te atender, porque os três módulos trabalham de maneira independente. Um complementa o outro, mas trabalha de maneira independente. Se você é um cara que já saca, talvez o segundo módulo ou o terceiro já vai servir para ti. Esse é o intuito, né? Além disso, tem uma outra proposta: é ter uma, uma vez por mês aula online de algum assunto que os alunos estão tendo dúvida ou de um outro assunto totalmente novo, tá? Sem vínculo nenhum com, é, com o. O curso tá, então o projeto Django Pro, como um todo, é o curso online nesses três módulos. Aí tem o canal do YouTube que também tem o mesmo nome, Django Pro. Vocês podem dar uma olhada uhum. lá, né? E tem também a, a nossa rede social lá no no Instagram e o blog Django Pro. Entendeu? Então é o, o projeto: é tudo isso aí: é o curso, tá? É o canal, o blog, e tem a minha rede social lá para divulgar algumas coisas do Django Pro. Os três têm esse mesmo nome aí, tá? O, o site do curso, onde você pode ver uma página detalhando tudo bonitinho, é Django.pro.br. O blog onde tem postagens gratuitas lá sobre Python, Django e tal. Né? O ecossistema como um todo é blog.django.pro.br. E o canal do YouTube é Django Pro. Pode procurar lá que você vai ver. Inclusive, ontem mesmo eu coloquei um vídeo no canal. Falando sobre autenticação de usuário com e-mail ou username no Django. Tá? Muito bacana. né? Uh, no geral, uh, eu também tenho um suporte personalizado ali uh, para os alunos. A gente faz live como a gente está fazendo aqui via Hangout, é, para um grupo ou individual, tá? toda essa é a proposta do Django Pro. Eu tive essa, esse projeto, eu. É, vamos dizer assim, idealizar esse projeto para tentar fazer com que o cara, se, no final, se sinta ali mais seguro, consiga ter conhecimento suficiente para cair no mercado de trabalho. O curso todo é voltado para coisas que as empresas pedem. Inclusive, antes de produzir o curso, eu procurei por várias vagas de, empre de emprego em Python para me ver o que, que eles estavam pedindo lá para eu poder colocar isso de alguma forma dentro do curso e fazer com que, no final, o cara sinta assim: porra. Eu tô, estou tô pronto, agora eu consigo entrar no mercado de Python e Django. Nossa! Inclusive, até surgiu uma, uma pergunta aqui do Clécio. É, já pensei nisso. Depois que o curso acabar, né, o curso que ele faz de Python e Django, estarei apto a programar em uma empresa de desenvolvimento ou necessitarei de cursos complementares? Cara, assim, depois do curso que você faz lá no Senac, por exemplo, ou Django Pro e tal, é, você vai estar, tá, sim, apto a trabalhar em qualquer empresa. Isso é fato. Mas curso complementar, tu vai precisar a vida inteira. A vida inteira, tá? A você vida vê, inteira. Ele até, ele até complementa aqui a vista que as empresas requerem uma infinidade de linguagens, <laughs> banco de dados. E um framework, de linguagem, <laughs> o... né? Eu fico me perguntando, então... tem, tem umas, tem umas oportunidades de emprego, será se o cara saber. <laughs> Ou cara. Quero... Eu, eu acho assim, assim... que o cara que pega uma vaga de emprego dessa. Ele conhece, entendeu? Ele conhece tudo, mas ele é bom naquilo, naquilo e naquilo. Então... Pronto, é exatamente <laughs> isso que eu ia falar, cara. Às vezes, tu vê um anúncio de vaga de emprego aí, que tem assim 15, 20 itens que a empresa pede, tá? Cara, desses 20 itens que ela pede, tu vai precisar de dois, três ou cinco, entendeu? No máximo ali. Ah, então por que diabo é que ela pede todas essas outras coisas aí? Porque ela tem algum projeto que usa um pouquinho aqui dali entendeu? É. Usa um pouquinho aqui dali. E aí ela quer que tu tenha pelo menos noção daquilo, para quando tu chegar lá, que falarem para ti, tu não ficar boiando, entendeu? É, aí eu não tô dizendo quais são esses itens, mas dos 20 itens que ela te pede, pode ter certeza, cinco no máximo ali é essencial pro teu dia a dia, tá? Então o que eu recomendo é, após o curso que você faz no Senai, ou o Django Pro e tal, eu não vou dizer qualquer outro curso porque eu não, não eu tô mentindo, eu não conheço toda a a estrutura desses cursos aí, mas eu garanto que o do Senac, que o Django Pro, após você terminar, sim, qualquer aplicação Django, Python e Django em qualquer empresa você vai poder desenvolver, tá? Agora sim, tem empresa que vai dizer assim, não, eu trabalho só com REST, só com APIs, tá? É, no curso do último curso, eu não sei se tu vai mostrar isso no no curso do Senac, né? Sobre uhum. APIs e tal. Mas no último curso, inclusive, que eu ministrei de Python e Django, a gente teve ali uma, uma pequena introduçãozinha sobre REST API, entendeu? No Django Pro, por exemplo, vai ter um módulo inteiro dedicado a isso. O que você tem que fazer é o seguinte, cara. É, foca inicialmente. Você quer aplicações monolíticas? É, foca ali tudo bem em Python Django, HTML, aquela coisa toda ali, entenda isso, tá? JavaScript, porque não tem como tu fugir disso aí. Mas se tu quer trabalhar só no back-end puro, tá? Então, Python e Django, tá? E inclua Django Rest ali na tua bagagem, que sim, você vai conseguir é, fazer qualquer coisa em qualquer empresa. O restante, cara, você vai aprender no dia a dia. Não espere aprender tudo, porque você não vai aprender tudo para poder ir para o mercado, não. Tá? Não vá sem nada também, né? Não vá sem nada, mas não espere aprender tudo. Tem até dois pontos que eu queria até ressaltar. O primeiro, o curso de Python Django, seja lá onde você for fazer, ele, não, ele é igual ao curso de inglês. O cara entra no curso de inglês, acho que eu falei, foi contigo no, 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 na live passada sobre isso, eu não me lembro, mas é igual o curso de inglês. O cara entra, ele pensa que ele, ele já está já falando. Uhul, é já tem vou... que praticar, tem que fazer. No, no, né, cara? no meio do curso, o cara se dá essa opção. Pô, eu pensei que ia entrar automático. <risos> <risos> Só que aí ele não entende que o curso de inglês é o quê? Você tem que praticar todo dia. Escuta, é escuta, fala e tudo mais. E, e a mesma coisa, se você pega qualquer curso e não praticar. Você vai ter um pouco de dificuldade e essa dificuldade vai levar lá quando você entrar numa oportunidade é. de trabalho. Né? E, Inclusive, vem... Arthur, deixando um gancho aqui também, como você costuma falar aí, uma deixa. <laughs> é, talvez em, no máximo duas semanas, é, o, o Django Pro, tá? Vai, eu vou estar tá promovendo através do Django Pro um evento focado só em carreiras Python, tá? Em carreiras como programador Python e Django. Beleza. E uma das coisas que a gente vai discutir é justamente sobre essa questão aí, de, por exemplo, tá, fiz o curso e agora, né? Hum. O que que vem depois? Cara, você tem que praticar. Só que aí tem aluno que questiona assim, tá, mas eu vou praticar como? Se nenhuma empresa me contrata? Bicho. <laughs> tem centenas de formas de praticar. E nesse evento a gente vai é, falar um monte de forma de, de você praticar, de entrar com uma bagagem já, entendeu? Inclusive, é aquele meme, né? Que o cara fala assim: eu vim atrás de um estágio. Aí, o cara, você tem experiência? Não. Então procure um estágio. <laughs> exatamente, exatamente. Aí fica no louco infinito. Cara, ah. é, o outro ponto que eu ia mencionar era justamente isso, né? É, eu tenho alunos aqui, que estão até aqui na live, por exemplo, o Raifran. O Raifran, ele fez o curso, só que paralelamente a isso ele participou de vários projetos mesmo, assim entre nós, tipo. Sim. sim. Ele fez o, o site mesmo do Fábrica de Gênios. Ele fez o, o site do Maker Day que fez inscrição, de API, de abacate. Meu amigo ele caiu para cima ali dali. É exatamente isso, cara. É exatamente isso. Você só cria musculatura cerebral se você começar a enfrentar desafios, entendeu? Pois É. E, e realmente, é tipo, eu até costumo brincar, cara, o, o Fábrica é uma, é uma máquina de fazer programador. Eu fico até meio... Perfeito, feio cara, se, é, uma, é uma iniciativa eu não, do do é, eu não sei se isso é bom ou se é ruim, porque os caras aprendem e vão embora, né? Mas... <laughs> nada você certeza é tu tá ajudando uma vida ali, tu tá salvando Mas uma assim, vida. Mas assim, cara, os é. desafios, o Raifrão tá de prova, não sei se ele tá, tá aí pra comentar os desafios que a gente propõe é muito grande. E eu não sei se tu sabe, mas eu sou muito perfeccionista com as coisas. E assim, eu, eu, não é nem que eu cobro, eu não cobro, mas eu, enquanto tiver errado ali, o cara está ruim. É, na verdade troco, você sempre tem que, que fazer, cara, é o melhor que você consegue naquele momento ali, entendeu? É mas sempre fazer é, o melhor. É, é muito boa. A experiência em si, eu, eu vejo assim, os meninos, eles conseguem de fato mesmo tirar o negócio da teoria e praticar inclusive bola. É, um outro ponto a respeito do curso, né? Já mencionando a questão aí da sua carreira, currículo e tal, eu aconselho o seguinte: o curso de Django, seja também lá onde ele for fazer, ele sempre vai focar no Django. Então, assim, tem coisas que você também deve fazer, é, aprender além de Django. Por exemplo, Git, é, sim, o, o, sim. Próprio, o próprio Linux, tu tem que aprender Linux, Linux por exemplo, para fazer deploy. É. Inclusive no, no Django Pro de... a gente tem uma parte de Git e como deploy na DigitalOcean, né? Porque eu acho importante isso. É o que chama de dev, dev OPS, né? É, DevOps, DevOps, DevOps. né? É. Entendeu? A gente tem uma parte nisso lá no Django Pro, exatamente pela importância disso aí. É, às vezes, ó, bicho, ó, só para tu ter uma ideia, tu, o cara poder ser um programador hoje web, por exemplo, olha o tanto de coisa iniciante que o cara tem que tem que saber, tá? É, a linguagem de programação, seja Python, PHP, Ruby, um framework, tá? Tem que saber utilizar HTML, CSS, mesmo que tu não seja front-end, cara, mas tu tem que saber isso ali. Pô, é a base da web é isso aí, cara. JavaScript, tu tem que saber também. Não tem como tu criar uma aplicação web não utilizar JavaScript hoje é impossível. Né? Eu imagino ser impossível hoje. Você tem que conhecer banco de dados, apesar do framework ter ORM, tá? Mas você vai ter que saber como que a coisa acontece lá embaixo. E você tem que saber Git, porque como é que tu vai fazer deploy? Antigamente a galera do PHP, eu trabalhei com PHP muito tempo, a gente mandava via FTP, né? Então hoje <laughs> é, não tem, eu não sei nem se ainda tem essa forma de mandar para lá, né? Dependendo da hospedagem, eu não sei como é e você, ou você tem que usar Git então hoje a gente utiliza Git para isso né e outra coisa é você saber Linux cara ah mas eu vou ter que trabalhar com Linux não sei eu, eu pelo menos eu trabalho com Linux na minha máquina e meus servidores todos são Linux tá é, eu até conheço mais sobre Linux do que Windows cara entendeu então é, na tua aplicação web bicho é Linux que que vai rodar lá então pelo menos se tu não quer usar na tua máquina, saiba como funciona um servidor Linux, como instalar as coisas, como configurar, enfim. É, então, é, isso é muito importante mesmo. Isso que tu tá falando aí, essa, esses tópicos por parte, e o cara aprende tudo isso aí, é, por exemplo, como no Fábrica de Gênios, fazendo coisas, encontrando desafios aí, entendeu? Que às vezes pode, o cara pode pensar assim, pô, mas eu vou trabalhar de graça pro Arthur, pra fábrica de gênio, véi. <laughs> no passado a gente pagava para aprender alguma coisa no, na empresa é de alguém eu lembro quando eu era criança adolescentezinho querendo aprender uma profissão e tal é, mecânica né era, estava em alta e os pais pagavam para oficina mecânica para o cara ia aprender mecânica trabalhando nos carros da oficina entendeu então tipo se tu tiver com essa mentalidade pobre eu digo pobre não no sentido de falta de dinheiro Ou alguma coisa desse tipo Nessa mentalidade limitada De ah, não vou fazer não porque é de graça Puta merda, tu não tem conhecimento pra cobrar alguma coisa E nem de graça Não pode nada, tu não quer fazer? Ora, é. porra É verdade Realmente ainda tem, né Essa mentalidade aí, mas mas eu, eu te digo, tem, eu acho que tem mais pessoas com a mentalidade de, de querer realmente ganhar experiência do que ainda essa mentalidade de já começar ganhando o seu Sim, salário Eu alto. acredito que tem mais <laughs> gente inteligente, cara, do que <laughs> outros tipos, né? Então. E uma coisa que a gente até discutiu na, na live da, do Semana FG1, que a gente pede é o seguinte, cara, assistam esse vídeo que o, que o André falou. É, sobre Django porque tem muitas coisas interessantes sobre isso. Inclusive a gente fez até um passo a passo ali para você não Fora. querer fazer tudo uma vez. É. Aham. <laughs> Existe um passo a passo, um workflow para o cara seguir, né? O cara, não, o cara não vai ver isso tudo uma vez, é impossível. É, tem que ser um passo de por, por vez, cara, um passo de cada vez. E aí tá vendo que a galera dizendo aqui tá dando essas, exatamente esses frameworks aí também <laughs> mas é isso né o, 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 o lance é esse o cara eu acho assim o cara não tem que se desesperar é porque é muita coisa né não Sim, deve, é muita coisa é, é ah tem que aprender muitas linguagens muitas ferramentas e tal não eu acho que não é muito por aí não eu acho que o cara tem que aprender um por um e aí é que ele vai decidir se ele vai querer continuar ou não mas era um caminho sem volta né eu vejo assim é, todo mundo é. que trabalha com isso <laughs> realmente essa dica que tu deu aí é fundamental né quando o desespero bater cara relaxa respira dá um passo atrás e não pensa lá na frente entendeu na coisa toda não o que que é importante aprender agora cara o Arthur o André me falou que é importante isso aqui tá eu vou seguir a dica deles entendeu você pode estar recebendo, inclusive, dicas de diversas pessoas, ok? O que eu recomendo é escute uma única pessoa, por vez, entendeu? Escute uma única pessoa por vez. Se você quer me escutar e adotar a minha estratégia para aprender, né? Fecha os ouvidos para qualquer outra pessoa. Se você quer escutar a estratégia do Arthur, fecha os ouvidos para qualquer outra coisa e foca na estratégia do Arthur. É, eu digo o seguinte, ó. Se você está fazendo, por exemplo, aula para tirar a carteira de habilitação. Tu reprovou, tu fez todas as aulas ali numa autoescola. Tu reprovou no dia da prova. O que é que tu faz? Tu sai daquela autoescola e vai para uma outra, ou tu estuda novamente e continua repetindo o teste na mesma escola até tu passar, né, cara? É óbvio, pô, que tu não vai ficar pulando de uma autoescola para outra para poder passar, entendeu? Vamos dizer assim. Então escuta uma estratégia, uma pessoa segue os conselhos, a orientação dela, se for o caso. É, é, pratica, implementa tudo que é sugerido para ti. E aí sim, quando tu tiver te sentindo ali entender, compreendeu a coisa, aí você começa a olhar para outros pontos de vista, para você também não ficar limitado, né? Olha para outros pontos de vista para tu ver umas outras ideias de como fazer. Só que nesse ponto você já vai estar tá mais mais tranquilo, porque você já vai estar tá é, já vai conhecer a coisa, já vai estar tá mais calmo. É. Você só está aprendendo pensamentos novos, entendeu? Isso acontece quando você faz, por exemplo, um curso de Django. Um exemplo, não um curso de Django. Fiz o curso todinho. Quando eu for fazer outro curso, eu já sei como é que funciona o Django. Exatamente. Mesmo que eu eu faço do começo, quando ele diz, cara, eu vou criar uma máquina virtual com VM. Só que eu uso o Anacondas. Cara, eu crio com o Anacondas aqui, vou treinar, tal e tal. Exatamente. É, Mas assim. Segue. O, o grande segredo que eu vou dizer para vocês aqui, é eu tive dificuldade para aprender Python, até porque eu tinha uma barreira mental, que eu só queria saber de Arduino. <risos> <risos> eu vou aprender isso aí, tá doido? Mas o que que eu segui? Eu tinha comprado os cinco cursos de Django e aí eu comecei a fazer os cinco ao mesmo tempo, porque eu comecei a fazer um achei difícil, aí é para o outro achei difícil, aí ia Não, pro livro... eu ficava pulando, né? É. Exatamente, que eu acabei aquele... de falar. Aí, André, aquele livro lá de Django do Senac. Aí foi pro ah. livro, aí eu, eita, porra. Cara, aí foi que aprender... deu confusão, que aquele livro ali trabalha <laughs> diferente pra caramba. até aqui, ó. É. <laughs> cara, é, é... E aí eu, não, não vou aprender, não. Vou aprender, não. Quando eu, até que quando eu, eu parei disso, eu vou fazer esse curso bem aqui, com todas as dificuldades, mas eu vou fazer até o fim. E eu fiz até o fim, foi quando entrou. Aí, quando entrou, eu disse, Não, agora vou fazer o outro. Quando eu fui fazer o outro, que eu vi ele mencionando algumas coisas diferentes, aí tá? eu fui só assimilando, assimilando até que pronto. É, Do é isso pra mesmo. Frente, processo. Foi rápido demais. É isso aí mesmo. O cara tem que... É, essa dica realmente é muito importante. O cara tem que seguir uma pessoa. E eu conheço muitos alunos que ainda estão escolhendo a sua área. E por que, que eles ainda estão escolhendo a sua área? Porque... Os que eu estou dando exemplo aqui, né? os que eu conheço. Porque eles compram, tipo, ah, vai ter Android no Senac. Aí compra o curso de Android. Aí não, o professor disse esquecer era React, aí comprou o curso de React. Aí, não, no front-end vai ser o quê? Python de. Ah, beleza, eu vou comprar aqui. Aí compram, sai comprando um monte de curso. Aí começa aí fazendo um aqui, ali, outro ali. Aí, meu amigo. É. Assim, cara, quem, a dica que eu dou para quem quer começar a programar. Bicho, aprende uma linguagem. Aprende a programar numa linguagem. Tá? É, e eu sugiro, por exemplo, uma linguagem como Python, que é uma linguagem interpretada e é muito clean: código, a síntese e tudo. Tá? Então aprenda ela. Depois que você aprender conceitos como estrutura de dados, loops, aquela coisa toda, aí sim você pode partir para uma outra linguagem. E tal Mas primeiro aprenda a base ali, o alicerce numa linguagem, tá? É o, uma... de novo a gente cai nessa coisa que eu acabei de falar, né? Não fica pulando de linguagem em linguagem não, tá? Ah, não, tá difícil fazer em Java? Vou largar a Java de mão. Porra, <laughs> Aprende esse troço lá, cara. Não tá difícil fazer em Python? Não vou, vou, vou agora para Ruby. Não, cara, aprende a fazer em Python, foca ali, entendeu? Ah, não, Ruby tá ruim, vou para PHP. Tu não vai aprender bolufas nenhuma. <laughs> Ou, bem, não, não, e o pior é que existe uma curva, né, de, do conhecimento que a gente chama. Que é o que é, você não sabe de nada, mas tem uma confiança muito alta. Assim como você <laughs> sabe muito e tem uma confiança muito alta também. Aí quem está aqui nessa parte de baixo são os caras que sabem e que sabem que ainda tem muita coisa para aprender para ele ter confiança. Então ele né? ah. é meio seguro, né? O que, que eu costumo brincar às vezes, o cara faz duas aulas de Python. E acha, já está confiante, já sou o fodão em Python e tenho propriedade para falar do Python. Aí, mas eu não quero aprender, não, eu quero ir para o Ruby. Aí ele vai pulando, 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 até que ele chega no momento que ele diz: Cara, eu sou full eu programei em Ruby, Python, Java, não sei o quê. <laughs> então, eu, o que o André está dizendo é: Cara, vai até o fim. Tem uma pessoa que eu me, me espelho muito aqui, é o André. O André também, mas o Ivan que eu acho massa do Ivan, que ele, ele foi que me ensinou a programar, sabia? É, eu <laughs> é, acho que tu falou de um curso que tu fez aí com. Pois ele. é, com um PHP. Ele me ensinou lógica de programação e PHP depois. Cara, uma coisa que eu acho massa do André é o seguinte. Do André, tá ficando velho, não? hein, Ivan? Do Ivan, <laughs> é o seguinte, cara, ele, ele escolhe uma coisa pra aprender, ele vai até o fim. Ele desenvolve o negócio todinho. Eu vi que ele fez um site em, em PHP no tempo. Aí depois ele foi aprender, acho que Android. Aí ele desenvolveu um aplicativo completo, ensinou. Aí depois ele veio o Rubi. Aí o Rubi fez um aplicativo lá pro é, Senac, né? Tá de certo. livros. Fez até o fim. Aí é agora ele tá no Django. Mesmo. No Django, cara. É, a gente tá na segunda aula agora. O cara já foi o site todo indo lá pra um salão de beleza em Django. <laughs> Porra, <Pô, risos> velho. É exatamente isso, pô. É exatamente isso mesmo. E é isso, né? O cara tem que, tem que se dedicar mesmo à linguagem, depois ele diz se, se gostou ou não, né? André, cara, muito obrigado mais uma vez. Além da aula, a gente teve um papo muito bacana aqui, o pessoal, eu estava percebendo aqui, ficou até o fim. Né? Bacana, Participando também, é, comentando várias coisas aqui uh, a respeito do que está aprendendo e tal, achei bem legal. E é isso, cara. Muito obrigado mais uma vez. É, daqui a uns dias eu vou dizer. Cara, quer aprender é, Django? Assista lá a live do Semana FG em casa. Um, é. dois, ou três, ou quatro, ou cinco. A live todo dia aí, verdade. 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 <laughs> é. É. Muito legal, cara. Valeu aí. Aí vai ter o. Já tem dia para esse evento que tu falou. Não, cara, não tá definido ainda, mas eu acho que vai ser agora no início de, de maio. Eu acho que entre o dia 10 ao dia 15, ali, mais ou menos, entendeu? Então vai seguir mas vai no um Instagram, negócio... né? no Instagram é, ali. É, vai seguir no Instagram ali, eu vou publicar nas minhas redes sociais e tal, e tudo. Talvez eu faça um vídeo no canal também convidando a galera para isso, enfim. Nossa. entendeu? Mas vai ser muito bacana. Inclusive, é, nesse evento, a gente vai ter é, cases né, de, de colegas aqui mesmo, da cidade. Que hoje mora fora do Estado, por exemplo, e trabalha em empresas multinacionais, entendeu? Nossa. E ele vai dar o relato dele sobre qual foi a trilha que ele seguiu, né? para poder chegar até onde ele está, né? O desafio que foi enfrentado, né? Qual o mindset que o cara tem que ter para poder seguir em frente e tal. Vai ser um negócio bacana. Né? A gente vai ter uma convidada também, eu não vou falar o nome aqui, mas ela teve recente aqui <laughs> também, nesses Aê. eventos. Sou muito fã dessa pessoa e. Está né, a presença confirmada também, né? É, talvez a gente tenha entre três a, a quatro pessoas falando aí no, nesse ecossistema aí de Python, Django mesmo, principalmente nesse momento que a gente está vivendo aí, né, cara? É, que eu acho que está sendo um dos setores menos abalado nessa crise toda que está tendo aí, é o setor de tecnologia e educação ao contrário, é, e né? Na verdade, foi pois, é, Exatamente, exatamente. E após essa crise a gente vai sair mais forte, né? Claro que vai ter aquele sentimento de, de perca, porque tem vários outros setores que estão perdendo muito com isso, né? Mas é, o setor de tecnologia e educação vai sair mais forte, em alta, bombando ainda, entendeu? É aquela então, a gente curva, né? De... De, de áreas que e cresceram na pandemia e vão continuar crescendo na pandemia. Exatamente, né? então, exatamente. Após ela, é, após ela, exatamente. Essas, essas duas, duas aí, bem. aí realmente, é. bem legal. Bom, André, não queria te alargar mais aqui, teu horário aí. hora, cara. Eu agradeço <laughs> também, eu também o sentindo cheio de carne, porque aqui já está. <laughs> eu agradeço o convite, cara. Eu gosto muito de participar dessa, dessas paradas, você sabe, eu sempre estou envolvido Nossa. aí na, na comunidade. E sempre que os projetos que tu cria, eu gosto muito de participar porque assim, é bem organizado, é bem, tem um alcance legal, entendeu? É bem ajudar mesmo as pessoas e sempre que tiver aí, pode contar comigo. Se eu tiver disponível, eu tô junto. Nossa, cara, Parabéns muito obrigado. Pela iniciativa, eu sei que montar um evento desse, cara, é. eu tô montando esse agora, praticamente tô fazendo só, e eu sei que é trabalhoso pra caramba, viu, é é. pensar em tudo, e ao mesmo tempo tá trabalhando em outras coisas, tu tá montando é. esse evento, né, que de certa forma vai ser gratuito, né, pra ajudar mesmo, mas a gente faz porque é gostoso de fazer esses eventos. É verdade. Mas, se bem que aproveitando aí o gancho, <laughs> é, tem uma equipe aí, né, muito boa, é, do Fábrica de Gênios, o Altamir mesmo, que, que cuida aí da live, o Tiago na parte de divulgação. No primeiro, na, na primeira semana até que foi. É, eu fiz boa parte do evento, mas esse daqui até que eles dois estão me ajudando muito e está dando para fazer um negócio bem melhor. <laughs> Show. Merecido crédito aí. Show. É. Bom. Ou na hora, cara. Pessoal, muito, muito obrigado, André. Todo mundo que participou Valeu. ficou aqui até o horário obrigado aí. Obrigado, pessoal aí também, que é. aguentou aí duas horas quase, isso não é duas horas mesmo de live. Mas excelente, excelente live, aula, conversa, tudo. Muito obrigado a todo mundo aí por participar e Falou, vamos cara. continuar. É isso aí. Valeu, Fica em casa não aí, mais. todo mundo. Um abraço. Valeu, abraço.